Bom dia, bom dia Morning Crypto, bom dia Bloco, bom dia Crypto Lovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 103. Aqui é a centésima terceira manhã, juntos, né? Falando aqui sobre o nosso ecossistema cripto, discutindo as novidades do nosso ecossistema cripto. Bom dia, Renato41. Bom dia, Esteve. Esteve já tá aí. O Túlio chegou cedo, né? Eu vi que o Túlio já pegou, né? Já entrou, já pegou o ticket pro sorteio de hoje. Bom dia, Thiago Sass. Bom dia, Felício. Bom dia, Runema. Bom dia, Fábio. Bom dia, André Julião. Paulo Varasquim, bom dia. Ou boa tarde, né? <laughs> bom dia, Tuco. Bem-vindos, bem-vindos, bem-vindos a quem tá chegando aí, já pega uma cadeira, pega um café que hoje tem Watch Party, né? Hoje é sexta-feira, hoje é sexta-feira não é galo doido não, sexta-feira é dia de Morning Crypto com Watch Party, né? Queria dar um salve aqui pro Fê, Fê FS, FFS, né? Que deixou aí um sub pra gente. É, queria deixar um salve também pro Tommy, Tommy Edu, uh, que também se inscreveu aqui no canal. Cara, essa, essa, essas inscrições ajudam bastante a gente aqui e aceleram o processo aí da próxima Trezor, né? Próxima Trezor One, aí já estamos com 30 de 150, chegando a 150 inscrições, mais uma Trezor sai, né? Quanto mais rápido a gente chegar, mais rápido sai essa Trezor, né? Ela demora para chegar na casa da, né? do ganhador, então <laughs> quanto antes melhor, né? Bom, você pode se inscrever no canal utilizando seu Amazon Prime... Que é de graça, tá? E o Amazon Prime, além de te dar direito a séries, filmes, música, livros, frete grátis, promoções na Amazon, ainda te permite a participar, te permite participar do sorteio somente para inscritos, aqui como esse da Trezor que a gente está fazendo. né? Então, temos mais uma Trezor a caminho. Temos mais uma Trezor a caminho. Galera, bom, cadê? Vamos começar aqui. Momento Paga Marreco. Né? Momento Paga Marreco, que é sempre bom. No momento Paga Marreco de hoje, a gente estava olhando. Ó, já até só já errei a tela. Errei a tela, já tá aqui. A gente foi olhar o preço da Dot, né? Da pouca DOT. Está negativa. Errei patetei animalmente aqui. Errei, errei os botões aqui. Falei que eu estou acostumando com os botões aqui novos, que eu remapeei e errei. Tá ok, então não vai ter Ruf e os tambores, não vai ter Ruf os tambores, porque já vimos que está 3,30% negativo. Olha só: 40% apostou em negativo, 60% apostou que estaria positiva hoje, de um fundo total de 4.480 bloquitos. Então, são dos trapalhões, né? Merece? São dos trapalhões, não tem rufo e os tambores, tem música para patetada. Então vamos lá, ó. já que eu estraguei a brincadeira da surpresa, né? É, 3,31% negativo, escolhendo aqui negativo, então paga Marreco, passem os seus bloquitos, passem os seus bloquitos, e quem escolheu negativo se deu bem, farmou bloquito pra caramba agora. Porque a galera que apostou positivo aí se lascou. Se lascou. Quem foi que ganhou? Nossa, o Fábio. Que que é? Por isso que tá chovendo aqui na Estônia. Tá caindo o maior pé aqui, mano. A terra parou. Que é isso, cara. Oh, esco... Acerta mais aí, Fábio. Porque, cara, a conta de luz aqui subiu 10 vezes, cara. De água também. Porque não chove nessa terra. E olha que aqui... Né, é... a gente tem o apelido de rainstonia. né? rainstonia porque se não tá nevando, tá chovendo. E esse ano não choveu, né? Esse ano não choveu. Esse ano aqui, os reservatórios, tudo foi tudo pro espaço, tudo secou. Mas a minha é outra aqui, que erra todo dia. <laughs> É que a está revezando. Se eu vou no positivo, vai no negativo. Ah, vocês estão revezando. É isso, entendi. Entendi. Então, um, um dos dois sempre vai ganhar. É esse o acordo? A Mira explicou aqui. Se ela aposta no positivo, você aposta no negativo e se não vocês revezam. Entendi. Tem por isso que um, um vai ganhar sempre. Certo? É 50% de chance, né? 50% de chance. Ou é um ou é outro. Dividindo o azar. Boa! Que estratégia boa. Que estratégia boa. Você trata de ganhar, hein? <laughs> né? Que caramba. Bom dia, Guilherme Jão. Bom dia, galera que tá chegando. Bom, vamos lá para a pauta de hoje. <laughs> vamos falar rapidinho de governos reguladores, vamos falar rapidinho de algumas notícias de mercado que tão, né, que aconteceram aí, né? inclusive falhas de segurança e tal. Vamos falar de NFTs? Tem coisas interessantes no universo dos NFTs acontecendo. E pode ser interessante. De repente, se tem uma oportunidade aí, você consegue pegar. E vamos para o Watch Party de Coins. Os novos bancos. Os novos bancos. Hoje tem, tem Watch Party. Ah, e no final da live, eu vou tentar dar um gank pela primeira vez. Vou fazer um gank lá. Ou vai ser no canal do Gaules, ou vai ser no Gaulês TV. Eu vou tentar dar um gank para ver se ele fala da gente. Então, galera fica lá ativo, fica, fica esperto aí que na hora que eu, que eu mandar para lá vamos ver se ele vai falar da gente lá no outro no, no outro canal né o que, que é o Gank? o Gank, quando você termina a sua a, a sua live você pode pegar a galera toda que tá no bloco e transferir ela para outro canal bacana né morning crypto okay. é galo doido não não é galo doido <laughs> É galo doido. Não é galo doido. Morning Crypto não é galo doido. Né? Gaulês está fora de controle com a história de galo doido. Que é isso. né? Então vamos fazer um gank. Vamos, vamos tentar um gank aí pela primeira vez. Se eu não errar os botões tudo aqui. mandar vocês, né? sei lá para onde. Vamos ver se eu acerto o canal. Mas eu vou, vou fazer pela primeira vez. Porque de repente... Porque toda vez que o cara recebe um gank... Aí o cara tem milhares de pessoas lá no canal dele... Ele fala, recebe você e fala o nome do canal e tal. Então, de repente, é uma forma da gente conseguir aparecer lá no canal do Gaulês ou do Gaulês TV, que eles já começaram logo cedo com o campeonato. Então, tá rolando. Eles já estão transmitindo o campeonato desde cedo. Morning Crypto é o que? É galo doido. <laughs> não é galo doido, não. Tem galo doido aqui, não. né? Tá? Bom, então vamos lá. Vamos lá é oh meu Deus do céu vou acertar agora hein vamos começar aqui da nossa da nossa amiga S&C... a S&C... para a felicidade de muitos de muitos resolveu fazer um post no Twitter e no seu site oficial cadê me perdi aqui ó estou falando que eu errei os botão e aí ele fez um post no Twitter e fez um, um post no seu site oficial investor.gov da, da República Norte-Americana dos Estados Unidos da América do Norte, falando sobre o que? Sobre cuidados que o investidor tem que ter ao investir em futuros do Bitcoin. Sabe o que isso significa? Significa que é uma das notícias mais esperada... dos últimos caramba, seis anos. Desde 2013, o universo está tentando emplacar um ETF nos Estados Unidos, e nos parece que a partir desse momento os Estados Unidos passam a reconhecer, né? Eles postaram que o é um post antigo, né? Mas eles fizeram o post no Twitter. Ontem, reforçando, por quê? Porque tá muito próximo, muito provavelmente está muito perto de acontecer o, o, a aprovação do ETF de verdade, o ETF de fato, né? Não o ETF moral que aconteceu essa semana. Teve um ETF moral essa semana, né? Teve um ETF moral. E yeah, aí, vai ter o ETF de fato agora, parece. Os caras já estão preparando os investidores aí pro ETF de fato. Já que o ETF moral aconteceu. Lembrando que o ETF Moral é aquele que a gente comentou aqui no Morning Crypto no começo da semana. Começa da semana, né? Semana começou na quarta-feira. Criptomoeda. Criptomoeda, o Bitcoin. ETF de Bitcoin. É Criptomoeda de futuros de Bitcoin. Né? É, o ETF que foi aprovado é de um fundo. Que tem listado empresas de Bitcoin, não tem listado o Bitcoin, tem listado empresas de Bitcoin. Será que estamos a caminho? Realmente, né, a ideia tem um cálculo lá de 75% de chance de outubro termos o ETF do Bitcoin. Muito provavelmente com a SC direcionando investidores, né, as pessoas para se informarem sobre. Riscos, fundo, o que olhar do fundo e tal, e dando um dia explicando o que é o Bitcoin, o que é o, o Bitcoin futuro, né? Quem que regula tal. Galera, aparentemente estamos próximos. E se vocês olharem os gráficos do Bitcoin hoje, por causa dessa notícia aqui desse post que aconteceu ontem, ontem à noite, né? Para a gente era noite aqui já. Por causa dessa notícia, o Bitcoin deu uma porrada. Subiu até o Bitcoin Cash. Teve gente eu vi no Twitter, gente, gente falando: Nossa, ó o Bitcoin Cash o quanto subiu e tal. Não é por causa do Bitcoin Cash. Não tem nada, não tem nada de interessante acontecendo no universo do Bitcoin Cash hoje, né? O que está acontecendo é no universo do Bitcoin com muito provavelmente o primeiro ETF acontecendo aí até o fim do mês. Lembrando, lembrando que temos mais 15 dias, 15 dias até o final do mês aí, temos mais duas semanas, né? Então vamos, vamos ver aí, tá parece, parece que está perto, bom, e aí a AIC a ASIC tá aí caçando os grupos de pump e dump no Telegram. Mas como que é a ASIC? O que as que estão fazendo? As mineradoras estão correndo agora e abrindo o Telegram para ir ver grupos de pump e dump? Não. né? Por uma coincidência do destino, para uma piada de mau gosto, ASIC é o Australian Securities and Investments Commission. Isso, é, isso, isso, né? Então, o, o ASIC... É outra coisa, né? ASIC é, é, o, é a SEC australiana. É, lá na Austrália tá tudo acontecendo de estranho. Aliás, a Austrália é estranha, né? A humanidade parece estar que tá querendo deixar de existir na Austrália por alguns motivos. Já, ou a natureza, está querendo expulsar os humanos da Austrália já há muitos, muitos milênios. E não conseguiu. E aí a, a ASIC, que não são as ASICs mineradoras, né? É, não é a Bitman, não são as fabricantes de ASIC muito menos as próprias mineradoras. Elas postaram uma mensagem em grupos de Telegram que a galera está organizando pump e dump e postaram lá: olha, é, pump, é, fazer pump e dump coordenado para ter lucro é ilegal, ou pode ser ilegal. A gente está olhando aqui todos os trades e tem acesso a todas as identidades. Vejam só vocês, quando os, o regulador vai entrar em grupo de Telegram e manda uma mensagem dessa para assustar a galera falando olha, o que vocês estão fazendo aqui? Pode ser ilegal. E a gente está de olho. Nos trades, a gente tem acesso às suas identidades e você corre o risco de ser criminalizado, incluindo multas aí de até um milhão mais de um milhão e um tempinho aí atrás das grades. Então, e se isso virar moda? hein? Se isso virar moda, imagina a CVM entrando nos grupos de Telegram agora para ir dar um caça na galera que está fazendo pirâmide. Que coisa, né? Que coisa. Pois é, mas eles estão então, estão fazendo, tão, tão de olho nos grupos de Telegram, fazendo uma campanha pesada, pesada, né? Pesada. Pra pegar essa galera no Telegram Eu não imaginava que o regulador Ia chegar a esse ponto ou né? Porque normalmente eles dizem que eles são tão cheios de trabalho Tem tanta coisa pra fazer então indo olhar grupo de Telegram agora Ou oh, queria deixar um salve aí pro né? Pro, pro Dovin Que deu um follow no canal Valeu, valeu a força aí tá? Deixa eu ver aqui que tá rolando Umas mensagens aqui no, no chat Eu tô meio perdido Como que foi? O Dovin mandou ali Fala Ed, beleza? Nós nos encontramos em um meetup em tália tem uns três anos atrás. Bom ver você por aqui também. Ô, oh, meu caro. Bom ver você por aqui. Que bacana. Bem-vindo. Pega um café. Junta aí no bloco. Que, aliás, vai ter novidade para bloco aí semana que vem. Eu e a Miriam, a gente estava trabalhando numa surpresinha aqui para vocês. Tive uma inspiração durante a, a, as insônias das madrugadas, né? Quando aquela, todas as vozes vêm vem, vem falar ao mesmo tempo. E eu tive uma ideia. A gente estava trabalhando essa ideia pro bloco hoje de manhã. E a gente não conseguiu terminar, né? Colocamos a live. Não é quase que eu entro atrasado na live ainda, porque foi ela que falou: oh, você tá, tá atrasado, né? Tem que botar essa live de pé aí, senão já viu. E... Mas acho que, eu... acho que a gente vai ter uma surpresa interessante pro começo da semana pro bloco. Eu acho que vocês vão gostar. Espero que gostem, né? A gente tá fazendo com o maior carinho aqui. Vamos ver se dá certo no negócio. Eu acho que vai ser bacana. O Xavier disse que tá perdido para pegar o NFT. Aí ah, entra lá no Discord. Apesar que eu não, não vi o Discord, mas entra lá. Eu vi que tem mensagem no Discord que falou. Ah, foi o Rodrigo, SM também. Entra no Discord, Miriam. Que o Rodrigo também mandou. RCM, desculpa. Mandou uma mensagem lá no Discord. Falando do NFT para poder resgatar o NFT, tá? Entra lá e aí qualquer coisa, eu vou depois do, eu vi agora de manhã, não tive tempo de responder. Depois da live aí eu abro o Discord e respondo todo mundo lá para entender qual é a dificuldade, onde que está a gente, a gente vai todo mundo para a mesma página e a gente se resolve por lá, tá? Porque basicamente você não resgata o NFT, você me passa o wallet e eu Manda o NFT para essa wallet. Tem que ser uma wallet, muito provavelmente da Metamask, que você utiliza para acessar o OpenSea. Então, se, se, por isso que eu deixei claro lá: a wallet ETH, a wallet Ethereum, que você usa para acessar o OpenSea. Não tem problema se é a wallet de celular, se é da Metamask do celular, e você tem um aplicativo do OpenSea também no celular, e aí você usa a Metamask do celular para acessar o OpenSea no celular. Não tem problema, pode ser. Ou pode ser. A do browser, né, que é um plugin para o browser, aí tem para todos os browsers, a Metamask que você usa para acessar, para se logar no site opense.io. Então tem que ser é wallet. Por que, que tem que ser essa wallet? Porque senão tu não vai conseguir ver o, o, o NFT que eu vou te mandar. Né? Porque a Metamask por si só, ela não mostra o NFT. O NFT está na plataforma. Ela está é, no blockchain, óbvio, mas quem consegue mostrar é a plataforma do OpenSea, que mostra bonitinho todo, porque tem galeria e tal. Então, é, vai ficar lá na galeria do bloco, que está disponível né, publicamente no OpenSea. Então, esse NFT é, vai estar tá na tua conta, ele vai ser seu. Só você mexe nele. Mas tem que ser uma wallet Ethereum que você consegue acessar o OpenSea. Tá, por isso que eu coloquei lá todo mundo que que, que entrou na lojinha, que ainda está disponível na lojinha. Inclusive eu vou, eu vou distribuir. Né? A semana foi curta, eu preciso distribuir. Eu, eu sei que a galera pegou na lojinha, tem um monte pendente, tem um monte pendente, tem, tem alguns pendentes lá para eu mandar para galera. galera. A galera pegou, é, trocou lá por bloquito, já tá disponível. Eu só preciso fazer a transferência. Aí eu vou transferir. Só lembra de que, né? Tem que ser aquela wallet. que aí você vai acessar o OpenSea e você vai ver na tua conta. É só isso, né? Você não, você não resgata. Sou eu que tô colocando o o o o NFT na sua wallet, tá? Sou eu que tô colocando o NFT na sua wallet. Beleza? Ah, uh, me manda uma mensagem, a, a Miriam, me né? manda mensagem privada no Discord. Felício, eu vou te mandar mensagem por aqui. E Bom dia, Cláudio Libertário. Bom dia para quem odeia ser roubado todos os dias pelo nosso iluminado Estado. Né? Iluminado. Porque, né, se sabem. Ah, é. E ah, o Alex nos mandou uma mensagem. É, falou. É, é vero. Quando a OpenSea implementou uma funcionalidade nova, vocês lembram quando a Budweiser, a Budweiser, a gente viu aqui no. A gente viu ao vivo, né? Que a Budweiser adquiriu um NFT, a Visa também adquiriu o CryptoPunk, a gente foi lá olhar, olhar a conta deles e tal. E aí a galera lastrou. né? A galera publicou na galeria dos caras, cara, NFTs dos mais variados tipos e tamanhos. Né? Tipos, formatos e tamanhos, que tinha de tudo lá na, na galeria dos caras Aí a OpenSea implementou uma funcionalidade que é o seguinte Toda vez que alguém manda um NFT para sua wallet Ela vai ficar numa pastinha chamada Hidden Oculto Justamente para que as outras pessoas, como as galerias são públicas para as outras pessoas que entrarem na sua galeria, não se surpreenderem caso você tenha recebido de presente um NFT Not Safe for Work, né? Um NFT aí que é censurado por causa do horário. O foguetão do Bezos, por exemplo. Então, ele vai aparecer numa abinha, numa das abas lá, chamada Hidden. Aí o que você faz? Clica no NFT, clica nos três pontinhos e manda exibir. Aí ele sai do Hidden e fica é, público. Né? Dessa maneira, você consegue ir lá mostrar a sua, a sua galeria sem os foguetão do Bezos, que nem tava. né é, Porque tava... Vocês cê, cê, viram? A gente viu aqui. Até a galera falou no chat, é, o vídeo vai ser taxado. Né? Porque tinha, nossa, mano, tinha de tudo, né? Tinha de tudo lá. De todas as formas e tamanhos. E aí... É, então, para não tomar uma surpresa aí de foguetão do Bezos, ela fica escondida agora. Aí depois você vai lá e fica no hidden. É, aí você vai lá e, e libera. Beleza? Tenho que organizar e baixar a Metamask. Já faz agora, F Gabrielas. Já faz já, já faz já. Aproveita aí que tá na live. Já manda ver, já baixa a Metamask. Se tiver no browser, já baixa no browser, instala o plugin enquanto você escuta a gente aqui. Se tiver no celular, baixa no celular, baixa a Metamask, baixa o OpenSea. Aqui no celular você tem que baixar a Metamask e a OpenSea. No browser, você só baixa a Metamask porque o OpenSea é um site, né? Então, é basicamente isso. E aí, passa o wallet pra gente. Ainda está em tempo. Pode entrar lá no, na, lojinha do, na lojinha da live. Na né? lojinha da live... Eu não sei se tem o exclamação. Eu coloquei a exclamação loja, eu não sei se eu coloquei nos robôs voadores aqui. Pô, não coloquei, devia ter colocado, né? Mas eu vou colocar o link agora para vocês da lojinha da stream. Que tá aqui, ó. Abrir loja. Tô colocando para vocês no chat. Tá? tá aí, ó. Spamei o chat aí, ó. Essa é a lojinha da stream. Você entra na lojinha da stream, resgata o item que você quiser lá. Tenho duas máquinas de café Nespresso expresso e não uso, quero uma máquina minha? <laughs> ó, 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 eu, eu super agradeço. Eu super agradeço. É, eu tô um pouco distante. Se alguém do bloco aí se disponibilizar, aí vocês podem trocar ideia. Qualquer coisa, é, entra no canal do Discord. Entra no canal do Discord faz um sorteio? É, eu ia falar para negociar lá. É que nem, nem todo mundo quer uma Nespresso, né? Eu Sei lá. Beleza, Mico, a gente fazer o sorteio aqui, aí o ganhador se vira para pegar contigo? É sério? Porque, né, eu, eu acho melhor, porque a não sabe, não sabe, né, é melhor, melhor entrar no acordo lá, entra no Discord do bloco, manda lá, cara, entra no Discord do bloco, manda lá, acho melhor, melhor, vai que faz sorteio aqui, né, sei lá, vamos, né, se não é que eu tô, não é, não é que eu não confio, eu, eu tenho a questão que eu não confio em ninguém, não confio nem na sombra aqui, né. Mas é que, pô, Mico, obrigado Obrigado pela disponibilidade Mas eu acho que é melhor, cara, negociar direto com a pessoa No no chat lá do, No Discord, melhor, né? Mais esquema E aí quem tiver interesse aí Dá um jeito de buscar Manda pro correio, né? Pago Ou a pessoa busca Sei lá, né? Bom, beleza Então vamos continuar aqui, ó Então a gente viu as SC Cadê? Me perdi. Ah, não foi a SC. Já passei de SC. Já tô na ASIC, né? Então, continuando aí com os nossos queridos é, reguladores. Então, a ASIC a gente aprendeu hoje que não é um, uma mineradora lá na, entrando direto nos canais do Telegram, né? Não tem interligação de minerador no canal do Telegram, mas sim o regulador australiano. E por outro lado, o, ah, o, ministro, o ministro, Ministério de Energia da Rússia. Também vai entrar numa onda igual o Cazaquistão ou o Uzbequistão, eu não lembro agora, mas é um que estão aí. Né? A gente falou deles aqui na live. Eles estão dizendo que se você é minerador, você deveria pagar mais por eletricidade. Pagar mais por eletricidade. Olha só. Ele está falando é, que os mineradores utilizarem né, a energia ao custo que todo mundo paga. É inaceitável. Inaceitável. Pois é. E aí, os caras vão, vão mandar igual fizeram. Eu não, eu não lembro. Sabe que, né? Cringe, né? A idade é avançada. Olha a barba branca aqui. Na né? idade é muito avançada. São muitos séculos aí. para não falar milênios. Então, eu não lembro se é o Uzbequistão ou o Cazaquistão. Mas é um dos dois que estão aí. Nossa, virou até pegadinha, né? Um dos dois que estão aí. É, é um deles... Nossa, piada horrível. É um deles que tá já está aumentando as, ta, as tarifas de energia para quem minera Bitcoin. O, de o Despa mandou lá, né? Eu concordo em partes com isso. A gente paga caro pra caceta e as empresas são cheias de incentivo. Pois é. é a, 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 porque, na real, na real, quem paga... É a população, né? Em geral, assim, o caro, a parte cara, né? A gente sabe que, que, em matéria de impostos, quem paga mais imposto proporcionalmente é o pobre, é o pobre, né? E os caras têm ou uma energia subsidiada ou pagar um preço aí né, diferenciado, beneficia muitos caras. Por outro lado a mineração só existe onde a energia é mais barata, porque se a energia é cara, ela inviabiliza a mineração. Então, você tem os dois lados, né? Porque malemá, a mineração, ela também gera riqueza, né? Também gera riqueza. Paga os aluguéis, paga, ela não deixa de pagar energia, tá pagando energia. Né? Embora consuma mais energia que os outros, paga proporcionalmente, paga a mesma coisa que os outros, só que ela consome mais, logo, ela paga mais. Né? Isso já acontece. Aí ela gera emprego. E aí, de repente, vai o governo e aumenta a tarifa de energia, porque fala: ah, é, você está ganhando muito dinheiro, você tem que pagar mais. Então você vai, vai pagar mais. E aí diminui, porque a margem de lucro. Ela, vocês, a gente viu aqui alguns cálculos de mineração. Ele é relativamente apertado. Não é uma margem de lucro que você fala: nossa, comecei a minerar, hoje estou milionário. Se não, todo mundo comprava minerador e minerava em casa. A mineração ela só funciona em escala industrial. Para você conseguir fazer a mineração. Teve um monte de gente que fez muito dinheiro com a mineração nos últimos meses por causa da, da debandada que houve da China. Então, o hash rate caiu, a gente viu aqui no Morning Crypto com o hash rate caindo. Quem tinha muito poder computacional teve uma oportunidade nova para fazer a mineração, porque né, eram menos. A competição era menor, e o cara com poder computacional muito alto e a competição menor. Obviamente, eles conseguiram minerar mais bitcoins. A gente viu o caso de mineradoras que no ano passado, em setembro, minerou 90 bitcoins, e esse ano minerou. Em setembro, minerou mais de 400 bitcoins. né? Mas isso aconteceu. Porque a mineração estava se deslocando. Foi uma janela de oportunidade para esses caras. E se você, pelo lado do governo, olhar porque os caras tiveram uma janela de oportunidade e taxar esses caras muito fortemente, a mineradora pode ser que saia da Rússia. E a gente tinha visto re recentemente uma associação lá de mineradores da Rússia, de criptomoedas da Rússia, falando: Ô oh, mineradores, vem para cá que a energia é boa. Embora embora não seja tão boa... Porque eu tenho amigos que moram na Rússia... E eles falam que... É, você tem blackouts... Falta energia... Tem vários problemas em relação à energia lá... Né? Mas para a mineradora... Você tem que montar uma baita de uma infraestrutura... Com energia constante... Com tudo... Porque se não você queima os equipamentos... Também... Seu lucro diminui... E se só aumentar a energia... Porque eu achar... Ah, os caras estão fazendo muito dinheiro... vão aumentar a energia... Lembra que os caras estão pagando pela energia... Se aumentar pode ser que a margem de lucro dos caras caia drasticamente aí o que vai acontecer eles vão se movimentar para um lugar onde tenha uma energia mais barata que faça mais sentido e a Rússia perde todo o potencial que o empreendedorismo em relação às criptomoedas traz para o país né traz oportunidades à mineração não são só os caras ganhando dinheiro com isso né. Sim. Uh, tanto é que muitos mineradores, isso é uma coisa real, acontece. Muito minerador minera no negativo, né? Que nem o Despa colocou, a oportunidade acontece mais ou menos a cada quatro anos. Porque, né? cara, tem uma subida, tem uma rampada no valor do Bitcoin né, a cada quatro anos. Isso tem acontecido. A gente olha nos gráficos a gente vê lá. E muita gente opta por minerar no negativo, não agora que o Bitcoin está bem pampado, né? agora os caras estão tendo lucro. Mas muitas vezes o cara minera no negativo, aguardando a subida do Bitcoin, para aquele Bitcoin que ele tem armazenado, que ele está aguardando como reserva de valor, possa valer mais no futuro e pagar as despesas anteriores, né? as despesas passadas. Então, como que, que aconteceu aqui? Deixa eu ver, eu estou passando o chat, tá? Olha lá, o Despe até empresário com faturamento de sei lá, 100 mil, 200 mil também paga pra caramba. Só os ultras grandes que pagam pouco ou zero. É. Os ultra master monstruosos de grande, né? O BR se aumentar energia para o comércio, ele se passa para os produtos e a população paga por isso. Real, Takushi. Tá, Real. Eu já tive e-commerce. Toda taxação extra, todo o trabalho extra que eu tive preso, Correios. Cara, como os Correios dificultaram a nossa vida entre dois, lá para 2015, né? 2016, entre 2015 e 2016, porque eles tiveram o Correio teve diversos problemas 2015, 2016. Vocês lembram lá os fundos do, o, da previdência lá previdenciário do governo do Correio lá foi roubado, foi roubado. O governo, o Correio tava quebrado. Aí o Correio repassou pros funcionários pagarem a conta do roubo que eles sofreram, não faz sentido. Aí os serviços dos os correios cancelaram diversos serviços para os e-commerces. Quer ver um deles? Exemplo: a gente como empresa, a gente tinha um contrato CNPJ, tá? Empresa tinha um contrato CNPJ com o correio. Então, a gente tinha um e-commerce, o e-commerce com equi Putz, equipamentos grandes eram caixas. Relativamente grandes. Bitcoin. Aí, ó, os criptomoedas é chegando. Criptomoeda. Então a gente tinha essas caixas grandes, cara, que a gente tinha que mandar todos os dias por Correio. Porque o pessoal selecionava como método de entrega. Mesmo que fosse por CDE, era correio. A maior parte delas, né? Das entregas. E aí, a gente, como sendo CNPJ, com contrato PJ lá no Correio, a gente tinha uma sala em separado... então a gente chegava com carrinhos, né? Descarregava entregava lá na sala todas as notas, a lista de entregas, com tudo lá, e deixava lá na salinha, em separado, né? Então tinha um canto lá, a gente colocava todos os, cara, então, pilhas, pilhas de equipamentos, porque a gente entregava, a gente mandava até cadeira de cadeira de rodas. A gente mandava por correio, pra você ter ideia. A gente conseguia dar um jeito lá, ótimos fornecedores, mais a embalagem, tudo certinho, A gente conseguia mandar cadeira de roda por correio. Chegava direitinho quando não ficava parado no Rio de Janeiro, né, lá no Benfica, Se parou em Benfica para sempre fica, né? E aí o Correio falou assim, ah, vocês são PJ, mas tem que ter uma pessoa aqui é, para poder é, separar e contabilizar porque tínhamos, nós éramos uma das empresas que levava os equipamentos lá e entregava, né? Porque era muita coisa. Sabe o que os caras fizeram? Fecharam. O acesso a essa sala e falar: ah, se você é PJ, você pega a fila com todo mundo. Juro para vocês, a gente tinha, cara, era uma pilha de caixas. A gente tinha que descarregar essa pilha de caixas e entrar na fila e ficar arrastando as caixas na fila para depois passar um a um no balcão pegando os equipamentos e passando por cima de balcão, não, contabilizando Deus. e a mulher pondo na balança não, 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 não. item a item. Não, não. E aí a gente tinha que, além de ter que não. ficar esperando na fila, né? Porque antes a gente chegava, entregava, colocava a nota, tudo certinho, cara, tudo certinho lá, entregava e embora e continuava a vida. Não, a gente tinha que ficar dentro do correio aguardando. Passar a fila, passar peça por peça para depois poder ir embora. Para onde, onde que a gente repassou o custo desse trampo todo? É óbvio que o custo foi parar no produto, na compra do produto. Né? Teve uma. Cara, isso deu para a gente um prejuízo tão grande. Porque eu não vou esquecer, vou até compartilhar a desgraceira alheia aqui, né? numa dessas vezes né, só é, nesse e-commerce eu e a Miriam a gente operava o e-commerce todinho só os dois e aí num desses dias porque tinha outra também né para parar o carro lá fora ou você tinha que pagar estacionamento e que ficar esperando ainda por cima né então você tinha que ter um zona azul ou, ou pagar estacionamento ou zona azul tudo isso é custo porque antes a gente só encostava o carro descarregava as coisas rapidinho e vazava que tinha um tempinho de tolerância. E aí acabou, porque você tinha que achar um lugar para estacionar na rua ou era zona azul ou pagar estacionamento. Então mais custo, né? Num desses dias, era um mês de dezembro. Era fim do ano, já era verão, verãozão, né? E a gente saiu e deixou. Porque, cara, putz, vamos lá, beleza. Baita calorzão no Brasil, deixou tudo aberto lá. No prédio, né? Deixou janelas todas abertas tal. Nesse tempo que a gente foi no correio, caiu um pé d'água que bateu nas janelas a hora que a gente chegou. O escritório que estava tava com as janelas abertas, estava alagado com uma folha de água dessa altura. Acabou com o piso. Que era, era, era madeira, né? Acabou com o piso. Cara, molhou tudo. Molhou o que tinha de tapete. Molhou o que tinha de equipamento. Molhou o sofá. Molhou... molhou tudo. Molhou tudo. A gente tomou um preju esse dia. Porque ao invés de ir lá entregar as coisas, voltar e ir embora, não, a gente ficou lá esperando. Aí caiu o pé d'água, não viu. Tava dentro do, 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 do correio lá. Não viu o pé d'água cair porque demorou pra caramba lá dentro. Na hora que volta. Cara, que estrago, que estrago. E aí o que você faz? É custo, para onde vai o custo? Você tem que recuperar essa grana de alguma maneira, né? Custo de e-commerce, a margem já é baixa. Quem, quem trabalha com e-commerce sabe que as margens de e-commerce não são tão altas, né? Tomamos um nabo aquele dia, nervosíssimo. Né? Na Rússia tem a vantagem de não precisar de ar-condicionado. Sim, nas regiões mais norte, a gente está na altura de Moscou. Aqui na, aqui na Estônia, aqui na aqui em Itália. Tá mais ou menos à altura de Moscou, né? Daqui para cima, cara, é, tirando esse verão que foi infernal esse verão aqui, normalmente é bem frio assim, né? O custo com ar condicionado é melhor mesmo. Então é real, cara. O governo taxa a empresa, a empresa vai repassar o custo de alguma maneira para continuar para continuar vivendo, né? Nossa, correu muita mensagem aqui. Deixa eu ver a última aqui. É o Porride. A última vez que eu fui uma agência dos correios que tinha uns 200 metros quadrados e umas 20 cadeiras de espera para clientes. O atendente só deixava entrar um cliente por vez. Fiquei 25 minutos no sol esperando para entrar, sendo que só eu estava na fila. Eu não sei nem o que falar para você, meu amigo. É o cúmulo da insanidade. É o cúmulo da insanidade. Né? É um absurdo o que eles fazem. Eu concordo que estamos em momento de pandemia, que há é, distanciamento social e tal, é importante. Mas, cara, se você tá sozinho na fila, o lugar é vazio. Cadeiras. E os caras não deixam você entrar... É uma, é, um, é, um, é uma sequência de absurdos. Não tem nem palavra para isso. Ah, mira, né? né é, é o, cart o, o correio que a gente entrava tinha um cartório de frente. né? Às vezes a gente tinha que ir no correio e já aproveitar e fazer alguma coisa em cartório. Cara, era muito triste. Era muito triste. Era muito triste. Isso antes do Original Mai, né? Depois a gente conseguiu resolver as partes dessas coisas com o Original Mai e agora. Né? os nossos amigos é, notários conseguiram o Colégio Notarial Brasileiro conseguiu que ah, o CNJ é, desse deu uma decisão no CNJ onde a autenticação digital ela só é válida se você fizer ou no sistema central do, do cartório que agora existe ou se você levar o físico no cartório para digitalizar no cartório não pode mais fazer como a Original My implementou no Brasil aí para a população. Né? Junto com em parceria com o cartório, que já fazia um modelo de autenticação digital, e a gente expandiu isso para todo o Brasil, usando tecnologia e blockchain. E os caras taxaram isso e agora está tentando resolver ainda, mas não conseguiu. Olha só o tipo de coisa. Os caras conseguiram essa façanha. que né? quer autenticar? Um, você quer uma versão digital do documento autenticado? Vai no cartório. <laughs> né não absurdo, pois é e eles têm maior orgulho disso eles têm maior orgulho disso, pois é é brincadeira bom vamos lá continuando, né continuando aí aí a gente chega num momento agora hippie, né <laughs> a gente chega num momento agora em que o defi chega ao congresso. O DeFi chega ao Congresso. A gente teve. A gente acompanhou aqui no Morning Crypto, a SC, o Congresso Americano, falando muito sobre uh, o, o, o Thomas, Thomas mandou ali. Poderia falar qual foi a decisão sobre o cartório para eu poder ler. Eu te mando no Discord depois, Thomas. Tá? Te mando no Discord depois. Tem o um número lá. Mas eu vou te falar, cara, é um caos conseguir achar isso no site do CNJ. A gente deixou ontem, na verdade, ficou o dia inteiro ontem com o Jus Brasil buscando a decisão no cartório. Eu tenho o número, tenho o registro dela no Diário Oficial, mas o conteúdo eu não consegui acessar até agora. A gente tentou ontem ainda no Jus Brasil de novo. Não conseguimos acessar. E no CNJ você não consegue pelo número. Cara, os caras fazem a parada e você não consegue ter acesso à decisão ainda. né? Mas tá lá, tem o um número do seu diário oficial. Eu tenho a carta do cartório, te passo a carta do cartório explicando o como os caras estão errados em fazer isso. Mas aí a é decisão da justiça, é quem tem mais força. né? A gente sabe que a decisão é por lobby a decisão é por lobby para tirar um potencial. É, eles acham né, que existe um potencial risco lá para aquela. Para aquele trabalho que eles executam. É, mas eu, a gente passa, a gente compartilha lá no, no, no Discord mais tarde. tá? Tem a decisão lá, tem o um número, tem tudo lá. E você faz suas pesquisas lá. Se tiver acesso, tá? A gente manda lá. Beleza? Oh, oh, lembrando, né? O oh, Thiago BTT pegou lá os NFTs lá, reservou os NFTs lá, trocou pro Bloquito. E depois eu faço a distribuição. Tá, vou, hoje eu vou pegar para fazer isso, que estava corrido, mas eu vou pegar e vou redistribuir para quem, quem mandou lá, é, quem pegou os NFTs. Aí a gente manda direitinho os NFTs lá para direto para o wallet. Tá? A gente distribui. Então, voltando aqui, ó a MakerDAO mandou um delegado, né que é o Paper Imperium. Esse cara, ele tem, de acordo com o artigo... Ele tem, eles fizeram uma votação para ver quem mandaria para o congresso para conversar com o congresso todo, representante, né? E esse cara, ele tem 3% do stake. É o, é o cara mais poderoso que tem lá, membro da, da comunidade MakerDAO. E a, o Paper Império então, ele foi lá bater um papo com, com o congresso... Porque o Congresso americano, a SC, o governo americano, eles estão de olho agora em regular DeFi. E eles falaram: se DeFi tem uma equipe por trás, a gente vai em cima da equipe, ponto e acabou. Né? Os caras se mandaram essa. E aí marcaram e foram lá bater papo. Foram lá bater papo. Então, agora você tem uma aproximação do DeFi que muitos deles você não sabe quem está executando, o DeFi sabe que ele vai ser, vai ser executado de maneira autônoma, tanto é que é uma é, Decentralized Auton Autonomous Organization. Organization, é uma organização autônoma, descentralizada. Muitas vezes ela vai funcionar sozinha, ela vai existir sozinha no blockchain e você não tem uma equipe clara por trás. Mas os caras falaram que, ah, tem, tem projeto no GitHub, eu vou atrás e vou encontrar quem faz. Bom, esse cara, então, ele foi eleito delegado da MakerDAO. A gente já tinha visto, né, que os caras iam, que estavam começando a fazer questionamentos, tal, e eles foram agora conversar com o Congresso para clarificar as ideias dos políticos americanos e explicar do que se trata, como funciona. Como que isso pode ser resolvido ou não, né? Então os caras estão oficialmente agora, o DeFi em DC. E não, não só eles, não só eles, complementando essa notícia, a própria Uniswap contratou um, um, uma pessoa que trabalhou para o governo do Obama. Como o governo começou a fazer mais questionamentos sobre DeFi... Os caras estão querendo contratar gente, já estão contratando pessoas do governo para falar a língua do governo com o governo. Né? Então, ô Felício, não, boa sorte aí com... com, com cara paga, a fogueira, paga a fogueira, importante. Não deixa, deixa o fogo alastrar, não, que já viu, né? Então, a gente tem agora o governo, o AsdeFi, além de ir lá ativamente falar com o governo americano que foi o papel da MakerDAO... tem a Uniswap declarando aí que fez a contratação né de um ex uh, um ex agente sei lá um, uma pessoa do governo né de Washington Washington para ir bater papo lá já que a coisa tá o bicho tá apertando pro lado deles então imagina a gente já tinha as, as exchanges centralizadas Fazendo contratação de pessoas dos reguladores e tal, agora você tem o As DeFi indo pelo mesmo caminho. Indo pelo mesmo caminho. Né? Porque o governo americano quer tornar mais difícil a vida dessas inovações. Mesmo elas estando em um ponto muito inicial do mercado. O Ethereum no último ano movimentou mais de, um tri... mais de 3 trilhões de dólares, né? E o pessoal falou que o PayPal movimentou, movimentou coisa de 900 e tantos bi. E por conta desses números, eles acham que isso já está causando um, um risco gr... muito grande, né? E aí, falando do Ethereum, a gente falou ontem ainda, né? Parece que o Ethereum é a prata. Toda vez que o ouro tem uma. Tem uma... Né, uma oscilação acima de uma média móvel de 50 dias, aí, a prata dá um pump. E aparentemente o Ethereum está acontecendo uma coisa muito parecida. Mas o Ethereum aqui é explicável. Né? Hoje, sexta-feira, tem diversos é, derivativos de Ethereum expirando. Diversos derivativos expirando. e Então o mercado parece que está se posicionando. Para esse evento que acontece na data de hoje. Então, o, o Ethereum deu uma pampada nesses últimos dias e aparentemente é para aproveitar essa, performa, essa performance, né? esses derivativos que expiram na data de hoje. Então, fiquem de olho aí quem, né? quem investe, quem tem investimentos em Ether, procura e não está né? tá acompanhando o mercado por algum motivo. Dá uma olhadinha aí nos seus investimentos, dá uma olhada no, no que está acontecendo no mercado do Ethereum para que você possa se posicionar e preparar a sua estratégia, né, fazer uma estratégia melhor. E aí como? O Ethereum pelo menos ainda tem uma, alguma coisa acontecendo. Bom, mais, é, por coincidência, Bitcoin bomba, Ethereum bomba. Mas o Ethereum ainda tem essa, esse lance que acontece hoje, né, desses derivativos aí que estão expirando. Mas e a Doge? A Doge morreu, né? Depois de todo aquele pump. Depois de todo aquele pump promovido aí por influenciadores pelo patrono, né? Tem nome, tem nome. Foi o patrono que fez aquele caos, né, no primeiro semestre aí em relação ao a Doge. Doge caiu 70%. Olha só, nesse gráfico aqui ele mostra bem, né, de abril Primeira pampada, segunda pampada, palhaçadinhas lá do, do, do patrono. E aí começou a cair, aí aqui foi mais uma palhaçadinha do patrono. É meme que posta, é fotinho, é, é baby doge, é coisas assim. Aí pampa, o que acontece? Cai de novo. Obviamente ainda está muito alto, pelo menos quatro vezes acima do valor que estava mais no início do ano, né? e mais cinco vezes acima do valor que estava até o final do ano passado. Mas isso mostra que, se o projeto não se provar tendo um futuro sólido, você não tem um roadmap claro, uma equipe trabalhando fortemente, mostrando, entregando os milestones do projeto, tudo, a tendência é que o valor caia que o valor caia né não tem como não tem como né se não tem não tem não tem nenhuma robustez para manter a moeda naqueles patamares que ela foi pampada por, em, por redes sociais isso não é sustentável tá aqui é uma prova clara né de que isso não é sustentável e o preço está caindo e continua caindo e vai continuar caindo né aqui parece que tem um gráfico com um pouco mais de é um pouco mais de detalhe, né? Que aconteceu lá abril, maio e essa queda constante aqui que continua e não tem cara, não tem cara de de que vai retomar, porque não parece. O cara, é, o falando, o cara teve a audácia de mandar tweet para um dev deles como se a Dó estivesse sendo desenvolvida cara, ela teve uma movimentação agora na Doge, é real agora, mas aparentemente não é nada tão tão sei lá tão grande ou que vai movimentar muito código ou alguma coisa tão sólida que, que traga a confiança da galera de novo, né olha, eu não sei se isso é ser mau caráter ou mal depois disso eu também fico na dúvida. Eu acho que é, é tem, eu acho que tem, tem, tem mais mau caratismo porque foi clara a manipulação do mercado só de brincadeira. Só de brincadeira, né? Antes os Twitter diretos zero não tinha nada, só tinha movimentos... o que tinha a gente viu aqui no Morning Crypto. Eu abri o GitHub. A gente viu, o que tinha de atualização de 2017 para cá, é... Mais relevante... Era a atualização de idioma... Localização... Né? Rodrigo mandou ali... Né? Ed... Não acha que isso é proposital? Caio posiciona, Aguarda... Começa a... Posicionar. Sem dúvida... Sem dúvida... Todo influencer... Eu não vou falar todo... Influencer... Eu vou falar... Ah... O Ed tá generalizando... Não pode generalizar... Generalizar é feio... E tal... Mas meu amigo... A maior parte... Das pessoas... Que fazem recomendação de cripto, seja ela qual for, e falar, essa agora vai subir. E o cara tem capacidade de influenciar muitas pessoas. Ou grupos de Telegram, onde os caras ficam lá fazendo. Tem grupo mesmo que os caras ficam fazendo é, pump e dump, que a Aze, que lá australiana está indo atrás. Esses grupos que não têm expressão, eles escolhem uma moeda. Que tá lá sem movimentação nenhuma, então eles fazem com moeda pequena, né? Que não tem grandes comunidades. E aí você consegue com um grupo de 100 pessoas você movimenta. tá? Uma moedinha, uma moedinha mais fraquinha, com 100 pessoas aí no grupo, você movimenta. A galera faz pump dump com, com essa moedinha. Então o que, que os caras acordam? Vou lá. Ah, vamos fazer tal moeda. Só que o, a galera que tá organizando já tá comprando faz um tempão. Por quê? A técnica que esses caras usam. Para não, fa não fazer nenhuma movimentação muito grande e a galera ficar de olho e comprar da moeda também antes que eles possam fazer o, o pump efetivo, os caras vêm comprando de pouquinho em pouquinho. Quer um exemplo? O, o, o fundador da Litecoin. Ele disse que vendeu a maior parte das Litecoin dele, ou se não todas. E aí o que ele fez? Para não movimentar o mercado, ele foi, ele foi vendendo de pouquinho em pouquinho. E o mercado nem percebeu que ele tinha vendido tudo. Então é esse o segredo desses caras. O cara já se posiciona antes, com uma antecedência. Ou o cara vem comprando, ou o cara vem vendendo. Aí ele fala: Não, essa moeda é a moeda porque agora é não sei o quê. Vai lá em movimento e a galera começa a comprar. E aí gera aquele efeito manada que aí mais gente fica de olho e compra mais. Só que o cara que iniciou o movimento, aí ele vende tudo. Chegou num determinado é, nível, o cara vende tudo, né? E aí a galera se desespera, começa a vender, então o cara se posicionou antes de todo mundo na compra e se posicionou antes de todo mundo na venda. Acredito sim. Acredito que ele tenha comprado uma pá de Doge porque ele acha que é divertido e depois ele vendeu. E fez dinheiro pra caramba com isso. Fez dinheiro pra caramba com isso. Né? Isso é manipulação de mercado só que é manipulação de um mercado desregulado onde a maioria das pessoas se movimenta por causa de uma mensagem no Twitter acho que está mais que claro para todo mundo né O cara tem quantos milhões lá de seguidores Aí o cara faz uma mensagem no Twitter pega uma moeda com expressão que é a doge não precisava ser numa pequenininha vai numa, numa doge e faz esse estrago no mercado. muita gente perdeu dinheiro cara teve gente que vendeu aqui. Aliás, que comprou aqui Mas pode ter certeza Teve gente que comprou Doge aqui Porque achou que agora Doge era To The moon, Que ia pro espaço Que os devs iam fazer maravilhas E transformar em Proof of Stake E consumir menos energia E que ia ser tudo maravilhoso No universo mágico da Dogecoin Teve gente que comprou aí, cara Esse cara que comprou aqui eu tenho certeza vai ter que esperar muito mas vai ter que esperar é muito para Dodge voltar a esses patamares é brincadeira né Ah, isso acontece ao despa falou olha ó, youtuber indicando jogador famoso de CS indicando compra de moeda é, e de outros games Influencers em geral, né? Vamos, não só youtuber, vamos falar de influencer porque isso tá acontecendo na Twitch também. E fazendo isso com seguidores, cara, é muito errado. É muito errado. Por isso que eu já falo aqui desde o primeiro dia. Se você entrou no Morning Crypto com esperança de ficar rico com dicas de investimento, meu amigo, hum, talvez esse não seja o canal para você. A gente não tem, não tenho a mínima intenção. A gente, ó, são mais de 100 episódios. A galera tá de prova. Não tem dica de investimento aqui, não, cara. A gente olha o que está acontecendo no mercado e tenta entender a fundamentação por trás disso. Qual a motivação, por quê? Se é, se é bagunça, se não é bagunça, o que está acontecendo? É totalmente diferente. Aqui não tem e não vai ter dica de investimento. Vocês não vão me ver aí no mercado falando, ah, comprei tanto de cripto tal. Né, comprei tanto de cripto. Olha só meu portfólio, como eu tô posicionado. Comprei um milhão na criptomoeda XYZ. Cara, você não vai me ver fazendo isso. Você não vai me ver fazendo isso de forma alguma, né? E se eu, e se eu da boa, se você me ver fazendo isso, cara, foge, foge porque eu fiquei maluco e e, vou, e, e vou, vai acabar o mundo, cara. Não, não faz, não faz isso, não, né? Não segue, não segue esse tipo de cara não, porque cara, normalmente é furado. Você vê os caras prometendo: "Ah, é essa cripto que vai pampar, é essa cripto que vai mudar o mundo. Esse é o é o Ethereum Killer, esse será o próximo Bitcoin Killer". Não, cara, não é por aí, não é por aí, né? Não é por aí que eu, não é por aí que o universo cripto gira, né? O universo cripto gira de outra maneira. Normalmente, se você tá nesses aí, cara, você tá sendo muito bem utilizado. Você tá tendo um papel muito claro de deixar os outros ricão. <laughs> Ricaços, né? Pois é, que só você vai sofrer com isso. Tá? Bom, saindo um pouco do universo cripto, uma operadora de celular sofreu uma invasão gigante. E, cara, a galera tá utilizando os celulares da, desse povo todo e fazendo compra. É, acessando, acessar até, né, é, cartão de crédito e uma porrada de coisa. Então, recomendações aí, eu trouxe esse, essa informação aqui só para dar um alô para o mundo, falar, olha, os caras estão achando uma porrada de lista vazada na internet, né, é, usem senhas exclusivas para cada serviço, utilizam um, um programa para gerenciar senhas, são muitas senhas, Existem alguns programas bacanas para gerenciar a senha tá, no mercado, é, que vão te ajudar a ter uma senha diferente para cada serviço. Utilize a autenticação de dois fatores sem ser o SMS. Se você tiver a oportunidade de utilizar a autenticação de dois fatores por software, ou o programa de gerenciamento de senhas vai fazer, ou você pode ter um, um programa. Em separado também para fazer a gerenciamento só dos dois fatores. Tá? Tem o Auth, que é muito bom, o Google Authenticator, que é muito bom. Né? Você pode utilizar eles em separado ou utilizar dentro do Password, que eu não, eu não recomendo. Quanto, obviamente, se você quer comodidade, você faz em um software só. Se você quer segurança, você segrega um pouquinho. Não deixa o seu software que gerencia a senha fazer tudo na sua vida. Porque né, se você perder a senha do seu programa que gerencia a senha, o cara vai ter acesso a tudo, inclusive aos dois FA para acessar as contas. Então, se você tem o dois FA num, num aplicativo separado, suas senhas no outro aplicativo, menos male. É, se você tiver a oportunidade de descadastrar o SMS como método alternativo de autenticação e deixar só por software, melhor. Porque. É, chama SimSwap. É um tipo de golpe muito simples onde o cara consegue pegar o seu número de telefone e colocar num chip no celular dele. Aí ele entra na plataforma, tem lá. É, receba o SMS, coloca o código enviado por SMS. Aí o cara tem o SMS na mão, vai lá, coloca o código e acessa a tua senha, acessa a tua conta e vai fazer as paradas lá na tua conta. Né? Então, fujam de exchanges que só tem método alternativo de autenticação utilizando SMS utilize um método de autenticação de dois fatores por software. O Auth faz isso muito bem. O Google Authenticator faz isso muito bem. Existem outros no mercado, óbvio, tá? Mas eles fazem isso muito bem. É, tenham um aplicativo para te ajudar a gerenciar suas senhas e documentos importantes. O LastPass eu gosto muito do KeyPass porque o KeyPass ele é todo open source. Então você tem versões desktop, você tem versões é, mobile, você tem ele versão totalmente offline, né sem conexão com rede. Então eu tenho, eu uso o Keepass, uma versão do Keepass desktop, que eu rodo local, num sandbox, sem acesso à rede, porque eu não sei se de repente ele teve um backdoor lá, e aí, sei lá, né? Então, coisas muito, muito, muito importantes. Eu uso o Keepass XC local, absolutamente offline, rodando ele com Snap. Num Linux ou com um sandbox no, no Mac, bloqueando o acesso à rede. Eu não quero que ele acesse a rede, né? Para evitar se tiver uma vulnerabilidade lá, né? Que alguém sabe eu não sei, pelo menos ele não vai, não vai acessar. Então, uso. No meu dia a dia, eu tenho usado muito o onepassword password para coisas mais genéricas site genérico, tal. então ele cria uma senha, já cadastra o site e, cara, facilita a minha vida bastante, né? Facilita a minha vida bastante. Então, gosto muito do KeePass e o KeePass, se você quiser fazer backup do KeePass, você pode pegar e fazer numa pasta no Google Drive, criptografado no Google Drive da vida, né? E aí você consegue acessar o... O arquivo de senhas, que você tem um backup na cloud, ou no OneDrive, ou no sei lá onde. Mas pelo menos seu arquivo de senhas está criptografado e você tem um backup dele caso a sua máquina seja comprometida. Então, gosto muito. Gosto muito do, do Keepass para isso. E para coisas mais genéricas, essas coisas que são mais bobas, do dia a dia. Gratuito. Gratuito, open source, auditado. O OnePass também. E o LastPass? Last, last Pass é legal. Mas o Last Pass teve muito problema de segurança no passado. Muitos, muitos, tá? E aí eu fico com o pé meio atrás assim, sabe? Não que ele seja ruim, ele não é ruim. Mas entre o que ou oh, desculpa, entre o Last Pass e o 1Password, eu tenho dado preferência para o 1Password por causa do histórico. É, é, é mania de gente paranoica... tá? Hoje o LastPass eu acho que deve estar tá ok, mas eu pessoal, pessoalmente gosto mais do OnePassword para tratar, para tratar de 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 senhas, senhas e outras coisas que ele pode você pode, pode por arquivo, documentos tal. Então o OnePassword ele não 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 lida só com senhas. O LastPass também não, dá para colocar outras coisas. lá, O Keepass também, né? Que pesa é muito bom, cara. Que pesa é muito bom, Né? então eu eu uso o que xc desktop offline para gerenciar as senhas mais importantes, senhas de infraestrutura, senhas de coisas que, cara, para mim são mais sensíveis. Eu uso que X xc num sandbox sem acesso à internet porque eu não sei se ele tem um zero day lá não sei de repente tem não sei espero que não tenha né e aí eu uso ele para senhas mais genéricas eu pessoalmente uso o One password acho que a usabilidade é ótima ele é bastante seguro é paga uma mensalidade paga uma mensalidade né e então... Assim... Eu acho que o One password, Minha opinião... É opinião... Aí é opinião... Tá? É que nem a Treasury Ledger... Qual que é melhor? Putz... As duas são muito boas... Né? One Password... E... Last Pass... Eu acho que os dois são bons hoje... Mas eu prefiro o OnePassword Por causa do histórico do LastPass Ponto... É isso... E... Minhas senhas mais sensíveis... As coisas mais importantes... Eu uso um Keepass Pass... XC... Com... É, com backup numa nuvem... Criptografada... Tá? Eu nunca usei o Password Manager da, da, da Kaspersky... Tá Rodrigo? Nunca usei... Não vi não tenho ideia... Que pass esse aí... É, tá? E o legal é que se você fizer backup na cloud... Criptografada... Você consegue depois fazer um... Trickzinho aí no... No... No KeePass Mobile... E baixar no Keepass Mobile também, acessar a cloud, né? E você atualiza a base de senhas. É, o tra é trabalhoso, tá? Não é fácil. É, o, trabalho é, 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 o trabalho é trabalhoso. Mas dá para fazer. Não é totalmente automatizado a sincronização entre, entre diferentes dispositivos. Mas no meu caso, eu uso o Keepass XC porque eu não quero compartilhar com outros dispositivos. Para as coisas mais importantes. Tá? Para as coisas mais importantes. Então, aí sim. E lembrando, só a segunda parte da recomendação é: tenha sim um gerenciador de senhas e tenha também, se possível, uma autenticação de dois fatores em separado. Não coloque todos os ovos no mesmo cesto. Tá? Mesmo, o adoro, é muito bom o gerenciador de autenticação de dois fatores do one Password. É ótimo, é muito bom, mas ainda assim. Eu tenho algumas coisas, é, algumas coisas, na verdade, são todas, né? Eu tenho um autenticador de dois fatores em separado, e as senhas no, no gerenciador de password, e minha vida, toco a vida desse jeito. Toco a vida desse jeito. Já ouvi falar bem do Bitwarden, tá, é, Tomie Edu? Já ouvi falar, mas não nunca usei. Nunca usei. Eu. eu tem umas ferramentas que depois que a gente adota assim a gente acaba nem olhando muito para o lado sabe é, eu não fico né? até pode ser de repente para fazer conteúdo fa posso até pensar em fazer um teste e fazer um review de cada um e um comparativo mas eu não mas aí seria para live né para uso pessoal mesmo aí acabei adotando fui usando tal então essa história do server Rodando no Umbrel, eu acho muito bacana o server rodando no Umbrel, mas você não sabe se alguém lá no Umbrel está com acesso a esses servidores. Assim como a Amazon. A Amazon, se houver uma solicitação de governo, eles dão. Ele, além de dar take down, eles sequestram a máquina e entregam a máquina com todo o conteúdo rodando em memória tudo para as agências é, da polícia aí inclusive fazer o forense fazer o forense em cima da máquina ligada onde vai capturar as coisas que estão em memória vão capturar as coisas que estão no disco tal então assim o Umbrel é muito bacana mas a maior parte das vezes estão rodando as coisas por você é uma terceirização isso para rodar nó de bitcoin é, é óbvio que o Umbrel facilita muito a vida mas é muito importante que você tenha essas coisas com a sua chave de criptografia que caso ele tenha um problema lá, a máquina seja capturada, não consiga capturar os seus dados. É é tenso. Aí nesse ponto, eu prefiro rodar o meu nó. Isso, até e-mail é legal ter um ProtonMail. Sim, adoro o ProtonMail. Eu uso Proton ProtonMail e Proton VPN, né? Eu gosto do, eu tenho usado o Alt, O Alt, né? É A U T H Y. Tenho usado o Alt como é, segundo mais de de 2FA. Segundo médio de autenticação. Uso muito, muito o o ProtonMail. Adoro, adoro o ProtonMail. Tenho Tem algumas contas em ProtonMail e uma conta principal do edios@pm.me tá lá também. Né, gosto muito do Proton Não conheço o Surfshark. Não conheço. Eu uso proto, o Proton. eu uso porque eu fui ler o protocolo dos caras. Desculpa, o Proton Mail, não, a VPN. Né? Uso o Proton VPN porque no protocolo, para você rodar um nó do Proton VPN, o nó apaga os históricos do IP da camada de transporte. De onde está vindo ele apaga. Tá? Então, ele faz com que quando chega no destino a navegação, ele não tenha o histórico com um trace route muito claro para chegar até você. Então, como é, é open source e você pode rodar o seu nó do Proton VPN se você quiser, e os nós são auditados, ele tem que passar por, cara, tem uma é, para ele funcionar, ele tem que subir de determinada maneira, não, não pode ter alteração no código, essas coisas. Ele faz várias verificações para o nó poder rodar, eu tendo a confiar mais no Proton VPN em relação à privacidade. Por causa dessas características do Proton VPN. Tá? Assim, Bitwarden é, é, é legal. Eu vejo muita gente falando bem dele. Eu vou, eu, é que cara, eu não parei, eu não parei para olhar, não parei para olhar. Uma hora dessas eu vou conseguir pegar e olhar, né? A galera que tem a galera que gosta mesmo de bitwarden e fica felizona usando, tá? Bom, continuando então aqui, ó, já estamos aí na live, está na hora já de começar o nossa nossa watch party. Vou entrar aqui na câmara dos NFTs, vou passar por ela rapidão que tem umas informações interessantes aqui para gente. E aí a gente a gente a gente vai para o nosso Watch Party. Tá e lembrando que no final do Watch Party teremos o primeiro gank do canal, que será ou na Gaulês TV ou no canal do Gaulês, dependendo de quem tiver. Vamos ver se a gente consegue aí, galera, ó, hora que entrar o gank. Manda lá, vindo do bloco, vindo do bloco, vindo do bloco, vindo do bloco, né? Manda lá galera do bloco. Manda lá no chat Faz barulho que eu quero ver ele falando da gente ao vivo. Quero ver ele falando da gente ao vivo. Então, ó, o acordo é assim que fizer o gank lá no final da live. Entre man. Você quer desconectar? Mas desconecta depois de mandar que veio do bloco. Veio que é a galera do bloco, tá? Aí depois você, você vai lá e pode desconectar. Antes disso, vocês não vão desconectar da live. Não vão desconectar da live, tá? Hoje é dia do professor. Hoje é dia do professor? É hoje? Oh, legal. Feliz Dia dos Professores para todo, para todos esses malucos aí que resolvem passar a informação para frente. Parabéns aí professorada, né? Hoje é hoje é o dia, hoje é um dia importante para vocês aí, cara. É é para esses, esses malucos aí que resolvem dispor de um tempo aí para dar uma força para a galera. Esses merecem um reconhecimento bacana, eu acho que, que estão fazendo tá legal né? Dia do eletricista, graças aos eletricistas estamos aqui operando normalmente. Feliz dia dos eletricistas aí para quem gosta de tomar choque, né? Para quem gosta de tomar choque, né? Então, sem agradecer aí aos eletricistas, agradecer aos professores, né? Agradecer a galera aqui da, da sub de presente aí no canal também, né? Porque não sou só eu falando, mas tem a galera que dá uma força para própria, o bloco ajuda o bloco. Né? Mas vamos lá entrar nos nossos NFTs de hoje. Vamos entrar nos NFTs. O Blockchain Flow, que a gente já viu aqui, tem live falando, tem, tem um episódio falando sobre o Flow, que é um blockchain feito pelo pessoal da Depper Labs, que são os criadores dos CryptoKitties os criadores do TopShot, esses caras que sabem o que é parar um blockchain quando você lança um, um NFT falamos de, já falamos disso, né, sobre os criptokills lá em 2017 que conseguiu parar a rede do Ethereum e isso incentivou no, o nosso pulo para a rede do Ethereum Classic, né? Por conta disso. Então, o eles estão, já falamos o blockchain deles, estão lançando um blockchain e integraram, isso eu achei genial, integraram armazenamento na Filecoin, para deixar os NFTs mais descentralizados. Olha que maravilha! Se você quer fazer um NFT numa plataforma que o FII é barato, garante descentralização já embutida, quase que integrada no protocolo, meus amigos, eu tô muito, tenho uma tendência muito grande a acreditar que esse pode ser um blockchain de futuro, viu? Porque a forma como ele trabalha é interessante. Integração com a Filecoin eu acho muito muito interessante. A gente já falou sobre Filecoin, tem um episódio antigo onde a gente vai sobre armazenamento descentralizado. A gente fala de Filecoin, a gente já falou sobre a a Arv, a, Arvi, a, a, a Arvi, né? A Arv, a Arvi é outra, a Arvi, né? Outro história é, de descentralizada. A gente já falou sobre PFS, que eu uso constantemente PFS no meu dia a dia aqui. Então Dê uma olhada, vale a pena. Se você pensar em mintar seus NFTs com uma camada de descentralização, um armazenamento mais perene né, para o conteúdo dos seus NFTs, dá uma olhada, porque a Filecoin faz um trabalho genial para fazer armazenamento descentralizado. Né? Ele é um grande Dropbox descentralizado. Enquanto a Reeve, eles fazem, você paga uma vez para ter para sempre o Filecoin você mantém ativo, mas é muito interessante como funciona. Conheço a Storj. Conheço a Storj, vale muito a pena. A Storj é uma das primeiras, né? A Storj começou com a descentralização lá atrás. Fizeram a descentralização, eu acho que dos registros imobiliários, acho que de Honduras ou Equador, aqui na América Latina. A Storj realmente foi uma das primeiras, Criptos focadas em armazenamento. A tecnologia dela, eu acho que ela é boa, mas eu acho que tem coisa mais nova, mais legal no mercado. Eu prefiro hoje a Filecoin. Né? Mas a Storage começou lá atrás, eles pegaram. É, que os caras tiveram um trabalho lá que nem valeu a pena para eles que foi digitalizar os arquivos legados de registro de imóveis e autenticar em blockchain. E levaram lá... Né? Eu não sei hoje... Não estou acompanhando como está a recompensa... Pelo nó da Storj... Tá? Mas é muito barato rodar o um nó da Storj... Sem sombra de dúvidas... Mas também é barato rodar o um nó da Filecoin... O é, um validador... Né? Ou compartilhar espaço... A gente já falou aqui também... Sobre a... A Para armazenamento... A gente já falou dela aqui também... É interessante... É, só que não é fácil rodar, você precisa dedicar uns, uns SSDs aí para a XIA, é interessante também, né? Tem a XIA que também é focada em armazenamento, mas eu acho, eu gosto muito do projeto da Filecoin, gosto muito do projeto, eu acho que se tem um que pode ir muito para frente, eu acredito muito no projeto da Filecoin, a forma como eles implementam, o que eles entregam para o mercado através do IPFS, gosto muito, porque não... Fizeram primeiro o IPFS e depois vieram para o mundo cripto. Né? Então, é primeiro faz, depois propagandeia. Acho isso muito importante no, no, nesse universo. É um grupo que tem muita força, está trabalhando ativamente pela descentralização do armazenamento. O IPFS está aí para provar. O Filecoin faz uso do IPFS. Então, isso para mim é muito legal. E gosto do que a proposta da Arweave que muda a mecânica. Né? Ao invés de você pagar para manter ativo, você paga uma vez e fica guardado para sempre. Gosto muito. E também disponibiliza via é, IPFS. Gosto muito do projeto dos caras também. E, e vale a pena dar uma olhada. Vale a pena dar uma olhada no, no, na Arweave também. Tá? Então, anúncio interessante: Flow Blockchain integrado, colaborando. É, Arweave. Eu vou pôr no chat aqui, ó. Arweave, desse jeito, ó. Coloquei no chat aí como que escreve, tá? E tem muito, tem, tem smart contracts na Arweave também. Tem diversas aplicações rodando em Arweave. E quem está impulsionando muito os NFTs armazenados em Arweave é o pessoal da Solana. A Arweave nem era muito falado. A Solana está impulsionando muito o nome dos caras. Acho que os protocolos de prova de espaço deveriam focar em dispositivos mobile. Se tem uma coisa nesse mundo que nunca desliga, são celulares. Concordo contigo, gaut O grande problema é que nem tu, é, muita gente ainda utiliza planos de dados e os planos de dados são caros. E quando você faz é, protocolo de prova de espaço utilizando o celular, por exemplo, ele vai. Primeiro que vai torrar o celular, porque consome uma computação nervosa. Não é, não é pouca computação. E segundo que o tráfego de dados ele pode ser muito grande, muito grande e pode drenar, pode drenar o seu tráfego é, de dados que é caríssimo ainda, é muito caro. Eu só acho que não pega por causa disso, né? Capacidade tem um pouquinho, beleza? Você vai lá, ganha sua moedinha, suas, né? Ganha uma, uma, um farelinho lá de moeda por manter ativo, mas vai consumir que vai cara consome a prova de espaço consome muito processamento o espaço nem se fala vai consumir todo o espaço do celular mas é, a, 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 o tráfego de dados pode pode ser comprometido então olha dá uma olhada aí se vale mesmo a pena não sei se vale a pena colocar um nó uma máquina ao invés de ter várias maquininhas né Talvez, não, não sei, não sei. não Ninguém fez, não sei se fizeram essa conta, né? Não sei dizer se fizeram essa conta, se vale a pena ou não faz. Eu tô, tô só supondo. tu estou só né, opinando, supondo em cima aqui quais seriam os, os possíveis empecilhos no meu ponto de vista. Não falei sobre prova de cobertura. Não falei, mas tem, um, tem uns protocolos interessantes de prova de cobertura acontecendo. É verdade, Despo, eu nunca trouxe. Nunca trouxe. Mas eu posso trazer. É um tema que eu posso colocar. Não falei sobre, mas pode ter alguns protocolos de prova de cobertura que são interessantes, estão funcionando, né? E pode ser interessante. Vamos ver. Depende de trazer. Vou, posso trazer, marcar e tentar trazer esse tópico mais detalhadinho para falar na da parte técnica. Que eu tô, vocês veem, né? Eu, eu trago sempre pelo menos uma parte técnica no dia aqui para falar mais detalhado sobre ela, né? Bom, falando sobre projetos, né? O que NFTs poderiam trazer para o mainstream. Achei esse artigo aqui é, publicado na CoinDesk, é CoinDesk mesmo, é CoinDesk. Bem interessante. Não tem nada de novo do que a gente vem falando, né? Não tem muita coisa nova em relação ao que a gente vem falando. Mas vamos lá, só para repassar e ficar marcado na live. Então você pode utilizar NFT para gaming. Você pode utilizar NFT para wearables e para o mundo fashion, onde o pessoal está fazendo esses links entre arte digital e arte Física... Então tem esse link acontecendo... né? Os DeFi de NFT... Já tem... Ou, ah... Comprei lá... Gastei... O exemplo que eu dá aqui... Gastei 5 milha no meu... CryptoPunk... O que eu posso fazer com o CryptoPunk agora? Já tem os DeFi aí... Onde você coloca esse... CryptoPunk... Como Collateral... Como garantia... tá? Para tirar... O dinheiro... E usar o dinheiro em outros investimentos... Então... Os DeFi... E já tem DeFi também... Que tá fracionando o NFT. Então você já tem fracionamento de NFTs, você já tem é, plataformas surgindo no mercado para utilizar o NFT que você tem como garantia e pegar esse recurso em dinheiro de volta e fazer outros investimentos no mundo cripto. Tá? Isso está acontecendo já é, e acho que vai ser muito mais comum no futuro próximo. Para eventos, tiqueteiras né? Onde você chega no evento Link do site para acompanhar junto. Eu vou pôr o site aqui no chat, tá, Thomas? Tá aí no chat. Então tá aí o link. Eventos. Pô, você poder chegar num evento. Eu só acho que é o futuro também da dos tickets, né, de eventos. É você fazer um ticket que é único, exclusivo. Você chega lá no evento. Escaneia o QR Code, prova que você possui o ticket e entra. E é um ticket que é impossível fraudar, cara. Só você tem o ticket pro evento. Né? O ticket pode, você pode comprar, pode dar direitos. Então você vai lá e consome. Pega uma, uma bebida, pega uma lembrancinha tal. Porque o ticket pode te dar direito a essas coisas. E pronto, cara. E você acaba. Isso eu falo desde 2015. Quando eu comecei a palestrar, quando eu lancei o Original mai. Falava de colorado coins, falava dos potenciais de uso de tokens, né? de, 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 dessas criptomoedas, que a gente nem chamava de token na época, né? Tinha a gente usava outros nomes. Esses outros tipos de ativos que poderiam te prover acesso a lugares né? acesso a lugares. Então, esse tipo de coisa pode ser muito interessante, está sendo muito pouco explorado, mas acredito que vai aumentar. Plataforma, comunidade, essas coisas que a gente já faz aqui no Morning Crypto, é, lembranças do Morning Crypto, lembranças do episódio 100, um bed, essas coisas de relacionamento todas, cara, podem acontecer e vão acontecer mais, a gente já tá fazendo aqui, né, no nosso lado, Morning Crypto, acessar metaversos, acessar terras virtuais, eu recebo todo dia aqui upland no meu, no meu Brave, né? Você ter terras virtuais, são terras mesmo, a terra, o um pedaço de terra é um NFT, no futuro será a nossa casa, nossa casa física, de verdade, não será uma casa de metaverso, será um terreno de metaverso, será um terreno físico mesmo, né? Será um NFT na nossa identidade, você quer provar a propriedade? Ah, quero vender. Você pega e passa e vende esse NFT para outra pessoa, né? Então, começou no mundo digital, identidade digital, falei ontem sobre isso, né? identidade digital, é, NFTs de influência, né, como eles estão chamando, né, é, por exemplo, para recompensar número de followers, é, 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 é o que eu acredito que as redes sociais num futuro próximo, ó, YouTube, o que que o YouTube dá pro cara? O YouTube dá a plaquinha, né? Chegou lá em 10 mil, 100 mil viewers inscritos, 1 milhão de inscritos e por aí vai. Eles mandam uma plaquinha, né? Plaquinha bronze, plaquinha prata, placa dourada, diamante e por aí vai, né? Pra que fazer isso no mundo físico, minha gente? Pra que? Eu quero eu quero ser recompensado aí pelas mídias sociais com NFT, cara. Me dá um bad. Faz o que a gente fez no Morning Crypto. Badge pros founders, badge de supporter, badge de top viewer. Cara, é assim, sei lá. eu acho mais legal. Eu tô, eu tô totalmente imerso no mundo digital. Eu acho muito mais legal fazer esse tipo de badge, né? Então, o Twitter já vai integrar NFT e acabar com o perfil fake. É, é, na verdade vai acabar com o. o ele vai tornar. A gente, a gente viu aqui, a gente falou disso aqui no Morning Crypto, né, Despa? Ele vai é, validar se você é dono daquele NFT daquela imagem. Então a imagem do seu NFT pode vir. Um, um NFT que é seu, da, do, da, da sua coleção. Da sua, da sua coleção. E aí ele lista a, as coleções que estão na sua, na sua wallet. Né? Mostra suas coleções, mostra seus artigos de arte. Né? Então, o NFT ele vai muito longe. Vai muito além da arte. Né? E música. Cara, você pode comprar uma stream que vai ser um NFT e é seu, cara. O Top Shot já tá vendendo melhores momentos, né? Esses caras aí do, do Flow fizeram o Top Shot, levaram o NFT. Foram eles que levaram o NFT com uma parceria com a NBA. Pegando os melhores momentos daquele jogador que você curte, fizeram um NFT e estão vendendo. Então o cara guarda com ele o artigo digital. Assinado. E o mais importante, assinado pelo ídolo. Assinado pelo ídolo. Que eu acho que é a parte mais importante, né? No mundo antigo, o pessoal pedia pra assinar o boné, assinar a carta de magic. Eu pedia no mundo de mágicos pra assinar o meu baralho, né? Pegava aqueles mágicos que eu sou fã. Pedia pro cara dar um autógrafo numa carta do, do, de baralho que eu usava para fazer a apresentação. É, você pede pro jogador de futebol assinar a camiseta. Jogador de beisebol pra assinar o taco. A. Assinar a chuteira e por aí vai, né? Por aí vai. No mundo digital, o cara assina com NFT, assina um NFT, assina uma lembrança digital que só pode ter sido assinada por aquele cara porque não dá para fraudar. Nessas coisas do mundo tradicional, você ainda tem que pedir para um especialista verificar se a assinatura não é fraudada, porque o cara tem que ver a quando que fez, qual foi o ano, como que ele assinava. Aí ele puxa um monte de documentos que tem a assinatura do cara naquela data, naquela época, para saber se é compatível ou não, ver se o cara estava tremendo. Você usa todas aquelas técnicas de verificar a assinatura, né? Com assinatura digital, assim, ó. Um segundo. Verificada. Ou é ou não é. Ponto final. Ou foi assinado pelo cara ou não foi assinado pelo cara. Acabou, né? Então acaba com fraude de assinatura. E você torna essas recompensas, essas lembranças, esses colecionáveis muito mais bacanas. Eu acho, né? Eu acho. É, manda reconhecer firme em cartório, né? Tem gente que, tem gente que quer manter isso, né, Rodrigo? Tem gente que gosta de ir no cartório, pelo jeito. É a galera que curte. Pelo menos os caras do cartório estão querendo forçar você a ir mais no cartório, né? Invertendo a lógica, até do que a gente conseguiu digitalizar, agora você tem que ir no cartório para digitalizar o documento e autenticar faz sentido nenhum. Faz sentido nenhum. Bom, registros médicos serão NFTs na sua na sua na sua wallet, né? Propaganda. Você pode receber NFT propaganda no NFT e, cara, você pode ter esse NFT te dá acesso a posts, né? É, é, uma forma. Você quer ter acesso a conteúdo X na minha plataforma? Tem o NFT X. Que vai te dar acesso, o outro NFT não dá. Esse aqui é dá, né? E por aí vai. Então, tem um universo sendo desenvolvido. A galera que tá iludida achando que a ah, NFT esse monte de JPEG aí. Que eu copio e colo, ou, ou Do botão direito, salvei, é meu. Hum, vocês estão de, sinto, sinto lhes informar, mas vocês ainda estão na gruta e. E, e lutando contra a luz. Na hora que vocês saírem para a luz, meus amigos, vocês verão que os NFTs são um universo à parte e com um potencial monstruoso. Seu certificado de graduação de curso será um NFT na sua. Seu certificado de faculdade, para quem ainda quer fazer faculdade, vai ser um NFT na sua identidade digital. Falamos sobre isso ontem. Né? O seu carro. A propriedade do seu carro será um NFC na sua identidade digital. Pra quê? Ficando no carteira de motorista? Não, cara. Aquele carro é seu ou não é? Tá na sua identidade digital ou não tá? A casa, tá na sua identidade ou não tá? Tá na sua identidade é sua. Não tá na sua não é. É tão simples quanto isso, né? E para verificar, verifica a identidade, mostra lá e vai ver, tá assinado, foi emitido pelo governo, tá na sua identidade, é seu, meu amigo. Precisa aí de das entidades para emitir uma certidão de que aquilo é seu não já foi foi a época disso aí cara tem que tem que olhar para frente tem que olhar para frente não olhar para 200 anos atrás tem que olhar para frente o mundo mundo mudou e a gente tem que impulsionar essas tecnologias mais adiante né é o que a gente está fazendo né como a galera está provando ser dono de uma assinatura Ed fácil é só você ser o dono da chave privada. Se você é capaz de assinar uma mensagem com a chave privada, você é dono. Mostra, teve um, Mostrei aqui, inclusive, como validar. Dovin, esses dias. Tá, numa, tá na live anterior. Eu não sei se é da quarta-feira. Eu acho que é a live da quarta-feira. Um minerador de Bitcoin que minerou bloco em 2009. Ele fez o seguinte. Para inclusive, para desmentir aí, Craig Wright, né? Ele pegou, assinou, ele pegou a, a chave privada daquela wallet que ele minerou Bitcoin em 2009. e falou: Eu não sou Satoshi Nakamoto. Já falo, não sou, mas minerei Bitcoin lá atrás. Posso provar? Ele pegou, assinou uma mensagem e publicou no Twitter. E aqui na live eu ensinei como verificar a criptografia para saber se aquela mensagem tinha sido assinada pelo cara mesmo. Né? A gente viu aqui como fazer passo a passo. Então, é tão... o NFT é a mesma coisa. O NFT assinado por uma identidade digital, não tem como, porque só quem tem a chave privada consegue fazer aquela assinatura. Aí, no meu caso, como que eu ajudo a divulgar que sou eu? Eu publico a minha wallet e a minha chave pública em tudo que é canto. Vou dar um exemplo. Vou acessar aqui o meu profile do Twitter. Olha só. Meu profile do Twitter tem o meu OmyPass, que é do protocolo da Original My, que eu utilizo para assinar documentos através da Original My. Tenho aqui também o meu endereço Lightning. E tenho esse é Crypto, É um endereço que tem. Diversos endereços meus é, é um esse, esse edios.crypto é um NFT que só eu tenho a chave privada para poder desbloquear esse NFT desse nome de domínio. Onde que eu, eu ganhei esse nome de domínio pelo Unstoppable Domains. Opa. Unstoppable Domains. Tá? Tá aqui. Deixa eu procurar pelo domínio aqui, ó. edios.crypto. Está gravado num smart contract. Eita, cadê o Edios.crypto aqui? Taken, ó, óbvio, info. Né? Olha só. Eu tenho um site que está nesse endereço. Tá tudo no smart contract. Eu tenho um site que está nesse endereço. Tem um endereço oficial Bitcoin, que está registrado no Edios.crypto, que sou eu, assinando coisas. Tem o meu MyID, ó tá dentro do edios.crypto tá tá no smart contract no blockchain tem um endereço eth aqui ó do edios.crypto tá quando eu faço um NFT no OPENSEA, no ethereum com qual endereço que eu assino eu assino com esse endereço aqui será que dá para ver vamos entrar lá no .IO vamos pegar aqui OPENSEA.IO barra edios tá Olha só, esse endereço que está aqui, ó, copiei e colei, está lá em cima. Ah, não deu para ver, droga. Esse endereço aqui é o endereço que está registrado na minha identidade digital é de tá? Tá aqui, ó. O que, que isso mostra? Que se eu criei um NFT, por exemplo, o de para os nossos supporters, um badge para os supporters do canal, né? Criei esse NFT, assinei com a chave privada dessa wallet que só eu tenho, que está inclusive numa hardware wallet, está na minha ledger, né? Assinei e mandei para o wallet de alguém. Então, a qualquer momento, qualquer um pode verificar, qualquer um pode copiar. Você pode copiar a imagem e lançar um NFT. Só que esse NFT vai ter sido assinado por mim ou por você? Por você. Quando a gente tem esse relacionamento entre eu que estou apresentando Morning Crypto, falando com vocês todas as manhãs, o que é mais importante é o relacionamento com, né, com quem assinou. Eu estou longe, eu estou aqui na Estônia, eu não tenho como assinar uma camiseta. Um monte de gente, cara, eu, eu, eu fico, eu me sinto super honrado de chegar num evento e às vezes as pessoas dizem, cara, assina para mim, me dá uma lembrança, assina. É, é, é esse a, a gente já fez muita camiseta do Original main Evento, muito adesivo do Original main Evento, lembrancinhas, é, bloco de notas e tal. E o pessoal pede lá pra dar uma assinatura. Eu já fui músico, o pessoal me pedia autógrafo, o pessoal pedia palheta, né? Quando você tá no mundo físico, eu posso ir lá assinar uma camiseta, assinar um, uma palheta, o que for, e, e você leva embora, né? Beleza. E no mundo digital, como que faz? É o NFT, cara. É o NFT não tem erro. Esse NFT, se você olhar o histórico do NFT, foi criado por mim e eu assinei e transferi para o wallet de cada um. E o Gal mandou transferiu para ele mesmo. E ok, tá lá. Mas a assinatura de quem fez não dá para fraudar. A assinatura de quem mintou e criou isso aqui primeiro. É impossível fraudar, porque o cara tem que ter a minha chave privada. E eu vou te dizer que ela está muito bem guardada. tá muito bem guardada. tá? Então é impossível fraudar. É uma lembrança digital que por mais que uma pessoa venha aqui, e dá um copy-image. É, botão direito... Save as, né? O cara deu um botão direito... Deu um Save As... Falou... Ah, eu também tenho agora... Mas você tem aquela que foi emitida... Pelo Morning Crypto? Né? Eu não estou nem falando de valor... De preço... Estou nem falando de preço... Você tem aquela que foi emitida... Pelo Morning Crypto... Em reconhecimento... Ao apoio que você está dando para o canal? Não tem, né? Você tem a, o episódio... O, o NFT... Do episódio zero... Tem um episódio zero aqui, ó, em algum lugar. Esse episódio zero, piloto, que foi emitido por mim, né? O criador do Morning Crypto tal. Você tem? Ah, posso fazer cópia? Pode, mas está assinado por mim? Não tá. Então, aí é que isso é discutível, né? Se vai ter valor ou não. E a mesma a mesma relação que tem com qualquer coisa no mundo físico, qualquer coisa no mundo físico, né? É o cara é, é logos né? O cara copia e monta outro logo em cima. Esse mercado é o episódio de como gerenciar chaves pode ser também pode ser interessante como gerenciar chaves utilizando a Trezor, utilizando a Ledger, utilizando um aplicativo para gerenciar chaves. O password manager, o password manager que eu indiquei poderia ser utilizado, por exemplo, o KeepassXC que é offline tudo, utilizando ele offline, poderia ser utilizado para guardar suas chaves, né? Você pode utilizar metal, você pode utilizar papel, a gente sempre dá uma pincelada de vez em quando aqui. Né? Bom, última coisa antes do episódio. Já estou atrasado aqui para começar o episódio. Né? A Fox, então para os interessados. Para os interessados, a Fox está fazendo um giveaway. De grátis, de NFTs do cantor mascarado, do Masked Singer. Daquele mesmo programa que tá rolando no na, na, na Globo, né? É na Globo? De domingo lá? Em vez de Dança dos Famosos, tá o Masked Singer? Eles estão fazendo. Vou colocar o link pra vocês. Eles já droparam 10 mil, vão dropar mais 10 em 5 dias. Eu entrei lá, me inscrevi e pus na minha agenda. Vou ficar de olho. De repente, né? Cara, de grátis? Por que não? O que, que eles estão fazendo? É um outro blockchain. Eu não conhecia. Cara, porque você sabe, né? São 6 mil criptomoedas, são 6 mil blockchains diferentes muitas vezes. Ou né, um pouco menos, provavelmente, porque tem muita é, muito token ERC20 no Ethereum. Mas é um outro blockchain. Eu não conhecia. Não sei nada sobre esse outro blockchain. Mas os caras lá... Diz que a Fox montou um time... Gastou mais de é, alguma coisa de 100 milhões de dólares num time, num, num grupo, numa equipe só para cuidar de NFTs. A Fox. pois lá 100 milhões para cuidar disso. Se é verdade ou não, a gente não vai saber. Né? Então tá até aqui, ó. Investiu 100 milhões nessa divisão de NFTs dos caras. E, e eles estão dropando for free os NFTs do Masked Singer nesse blockchain que eu não conhecia, que chama Eluve Eluve.io. Vi a notícia hoje, obviamente não tive tempo de, de ver mais informações sobre esses caras. É um, ó, é um blockchain de 2020, cara. Isso aqui tá brota blockchain o tempo todo. Ah, só no tempo dessa live que deve ter brotado uns três já, né? Você é, é igual guitarrista que você chuta uma árvore e cai cinco, tá igual essa onda. Então não sei dizer se por por que que esse blockchain é diferente dos outros para ter sido adotado pela divisão de NFT da Fox. Não sei, não tenho ideia. Preciso estudar, preciso vir aqui, olhar o protocolo, token, por que que é diferente, APIs, o que que esses caras têm de diferença? Não sei, tá? Mas de grátis de grátis vale, né? De grátis vale fazer uma continha lá e esperar o drop. Então quem tiver interesse, tá aí a notícia. Coloquei o link para vocês. Entra lá, se inscreve e eu, eu vi que o próximo drop é em cinco dias. Pus na minha agenda, vou aguardar. De repente, né? Quem sabe? Rola um NFTzinho diferente aí, num blockchain diferente. Vou ver qual é que é, vou ver qual é que é, né? Se tem valor ou não? Não tenho ideia. Provavelmente não. Mas é diferente. Vamos ver. Pelo menos eu me pego aí para estudar um blockchain diferente. Vamos ver, né? Cinco dias. Tá? Então é isso. Agora a gente vai entrar aqui para a última, última parte. Estou ansioso aqui para assistir o episódio. Estou ansiosíssimo para assistir o episódio da Coins, né? Então já está preparado aqui na tela. No ponto, com as legendas, com tudo certo. Então, neste momento, iniciaremos aqui o episódio número 5 do Coins, que se chama The New Banks Os Novos Bancos. Começando nesse momento, vamos lá. Welcome to the podcast Coins. I'm your host Patrick McLean, and I'll be joined by a panel of experts. Happy to be here with Dave Jemins, Nathaniel Popper. I'm Asif herji Paolo Arduino. Sitting here today with Eric Voorhees. I get to sit here today with Charles Hoskinson. My name is Phil Barheight. So I'm sitting here today with Kosala Hemachandra. Here today with Roger vere I'm Sam Bankman-Fried. I'm the uh, co-founder and CEO of FTX. And on this episode. Tô bem chateado com a, com a FTX, hein? Depois daquela mancada the guy cara lá. Oh, crashing down and almost took Bitcoin with it. Episode 5 of Coins. The take takedown of the Silk Road and the ensuing publicity surrounding its association with Bitcoin left our crypto hero bloodied and wobbling. But as Sylvester Stallone's character Rocky Balboa says in the classic <music> boxing movie Rocky, in the boxing ring of life, it's not how hard you get hit, but how many times you can get hit, and keep moving forward. Bitcoin would have little time to recover from and things had to keep moving forward. Who then would have known that our hero would soon be walking into a second metaphorical wave of punches, a lethal combination that would leave it on the verge of being counted out of the fight. In this episode, we'll explain how Mount Gox. An an acronym for a company called Magic, the Gathering Online Exchange, one of the earliest and biggest cryptocurrency exchanges in the world for buying Bitcoin, was hacked and then robbed in broad daylight. The story of Mount Gox is uh, an important one. between 70 and 80 percent of the transactions worldwide and helped put the fledging cryptocurrency on the map so it would make sense that if mount gox found itself compromised in any way it would have a great effect on its dependent bitcoin partner and that's exactly what happened in 2014 it was discovered that some 850000 bitcoins were missing from the mount gox coffers today those digital coins would be valued at over 50 billion dollars. The não theft o sorteio from a de bitcoin hoje eu vi do NFT, eu vou fazer mais tarde. Para os wallets que pegaram na lojinha. Para quem pegou na lojinha. Tá, Bitburger? Pega na lojinha os NFTs lá. Aí eu mando. Uma certa uncertação que seguiu o maior heist na história do planeta até o final do bloqueio à Bitcoin, como o Rocky Balboa da criptosfera. Mas o que não nos matou? Não, aí O cara falou que, o Rocky, que, que a Mt. Gox é o Rocky Balboa do mundo cripto? Não, né? Cara, eu tenho. Eu tenho um brother que agora, eu acho que foi mês passado, ou dois meses atrás, no máximo, que ele conseguiu reaver o recurso dele da, da do, do hack da Mt. Gox. Por que, que aconteceu? Mt. Gox foi hackeada, roubaram, blá blá blá. Aconteceu tudo aquilo lá, fechou, né? Foi preso, Carpellies foi preso tal. Beleza. E aí, um, um, tem um fundo que fizeram. Que eles estão comprando as cotas de quem tinha fundo na Mount Gox, então você assim, enviou um monte de documento, prova, tem um monte de coisa para você provar. É super difícil. Já passou até todas as datas das inscrições para esse negócio, né? E aí, esse, esse meu amigo passou por todo o processo tal. Os caras pagaram, tipo, merreca nos, nos, nos Bitcoin que ele tinha lá. Pagaram merreca. Mas pagaram alguma coisa. Por que os caras estão fazendo isso? Porque eles acreditam. Que a Mt. Gox vai devolver os valores em algum momento. Por causa dos processos que estão rolando e tal, né? E aí, o que ele fez? Ele falou: Putz, cara, eu não sei se a Mt. Gox vai pagar mesmo. O que os caras estão pagando é muito menos do que eu teria para receber pela Mt. Gox, só que pode ser que nunca chegue. Mas os caras estão pagando agora. É menos. Mas estão pagando alguma coisa. Já me ajuda. É o que ele fez? Entrou em contato com os caras, porque até aí não sabia se era scam ou não era scam, né? Embora tenha gente que está falando que tá funcionando, tal, você nunca não pode confiar em ninguém no universo cripto. Nunca confie em ninguém no universo cripto. É muito, cara, é golpe para tudo que é lado. Aí fez os caras mandar os e-mails, dos e-mails oficiais, dos advogados e não sei o quê, fez toda a negociação lá. Pô, e não é que pagaram? Mano, transferiram para ele a grana. Deu tudo certo, então esse fundo ele realmente meio que tá comprando passivo, tá comprando direito sobre essas moedas com toda a documentação do que você tá passando direito para esses caras, porque eles realmente estão acreditando que a Multibox vai pagar em algum momento e aí eles vão reaver toda aquela quantidade que você vendeu seu, você vendeu sua dívida, né? Você passou a dívida para frente. Mas tá funcionando tenho, tenho mais um amigo que não chegou no passo de receber ainda mas que tá vendo toda a documentação tá na fila lá da documentação tudo para receber da mão de imagina Imagine isso aconteceu em 2013 o cara conseguiu receber alguma grana agora em 2021 e foi um perrengue né e essa treta da mão de boxx continua Only makes Some 200,000 stolen bitcoins have been recovered. But there are still almost as many unanswered questions surrounding the theft as there are missing bitcoins. What exactly happened at Mt. Gox? Still, to this day, no one can be sure. <laughs> Do you mind uh, explaining in as most simple terms as you can what is a centralized exchange? So, a centralized exchange is um, a website. To put it in simple terms, which customers can uh, deposit uh, money like fiat, like dollars, euros, um, British pounds, yen, and so on, and buy Bitcoin or other cryptocurrencies, or sell uh, Bitcoin and other cryptocurrencies back into fiat. Um, so this is in a simple terms what an exchange is. A centralized exchange or an exchange in general is a place where users can buy or sell um, goods, in our case is cryptocurrencies. In general, is uh, can be any type of assets like equities, like uh, you know, bonds, like um shares of funds and Isso uh, já complicou, né? É quase que um e-commerce, um marketplace onde você pode comprar coisas dos outros, só que você compra um ativo digital. Esse ativo digital é uma criptomoeda, né? Explicando de maneira simples aqui o que que é uma exchange? É um site Onde você deposita dinheiro e compra moeda dos outros, ou do site. Tem site que vende direto para você e tem site que tem uma, um book onde as pessoas fazem suas ofertas, né? Põem suas coisas à venda, assim como o marketplace da Amazon. É tão simples quanto isso. Dovin perguntou: o que determina quantos tickets eu posso comprar? A quantidade de bloquitos que você tem, Dovin. A quantidade de bloquitos que você tem. E como que você adquire bloquitos? Você minera esses bloquitos assistindo a live, ao vivo. Então, a cada 10 minutos, você ganha 5 bloquitos. Ou se você for inscrito no canal, você ganha 15 bloquitos a cada 10 minutos assistidos. Tá? Você também ganha bloquito se você der sub de presente para a galera. Você ganha bloquito por follow. Você ganha bloquito por cada doação. Então você pode farmar mais bloquitos, né? Adquirir mais bloquitos fazendo essas outras coisas, né? Oh, no... oh, é o Peter. Bom, oh, Peter, valeu. Ó, <laughs> oh, olha o Peter. O Peter dropou agora cinco subs de presente para o bloco. Então, P-Work. Quem mais? É, quem mais aqui? Ó? Cadê, cadê, cadê? Ó. De Menino, Pwork, River City, Micheles 25, Olício. Todos, todos eles ganharam uma sub de presente. Por ter dado sub de presente, o Peter ganhou 1500 bloquitos por cada sub que ele dropou, né? Então ganhou mais bloquitos. O Fábio Oliva mandou uns bits aí, tá? Mandou uns aí aí, né? De mensagem fez uma doação de bits aí pro canal. Também ganhou bloquitos por cada bit que ele doou pela quantidade de bits aí tem lá uma continha lá que o sistema faz e também manda uns bloquitos para quem doou bits, né? E aí você usa esses esses bloquitos para pegar os NFTs, para mandar mensagem que é lida aqui pelos bots voadores para participar dos sorteios, para participar das apostas, né, para poder fazer suas apostas e de repente farmar mais bloquitos, né, porque sempre tem os marrecos que perde e aí você ganhando você leva mais bloquitos e vai farmando mais bloquitos para usar na no programa, tá? É assim que funciona. Eita! Olha o Fábio também. Obrigado, Fábio. Obrigado, Peter. Obrigado, Fábio. <laughs> caramba, olha, mais 5 mais 5 subs de presente aí pro bloco, ó, e com isso já estamos em 41 inscrições de 150, estamos com 27% aí da meta do sorteio da Trezor, que só vai poder participar quem for inscrito tá, pro sorteio da, da Trezor, ó lá, estamos no hype, hype Train nível 4 nível 4, Hype Train galera <laughs> Valeu, Dampirri, também pela sub, cara. Obrigado pela sub. Tamo junto. Tamo junto. Menos três meses seguidos. Valeu, valeu. Então, a galera que ganhou a sub de presente aí, agradece é, quem dropou a subs porque vocês também vão poder participar do sorteio da Trezor, tá? Porque todo mundo que ganhou sub de presente também participa do sorteio, tá? Tem sub, pode participar do sorteio da Trezor. Trevatives. Basically, a centralized exchange is like your bank account for crypto. So it's similar to using any of the banking services available. Just instead of uh, for cash and like dollars, USD like euros or whatever you use this centralized service to store cryptocurrencies. It's very similar to uh, logging into an account just like username and password and they will take care of everything else for you. And if the government had said exchanges, you can't take dollars and give people Bitcoin, um, the exchanges would have had to stop operating. That's that's what happened in China in 2013. In 2013, Bitcoin took off in late 2013 because in Asia. Nossa! China... Caramba, deixa eu pausar aqui. Chegamos no. Chegamos no nível 5. Valeu monte, caramba monte, que putz da hora. Chegamos no nível 5 do hype train, completamos nível 4, completamos nível 4, estamos aqui nível 5. Caramba, já estamos a 33% do nível 5. Hype train bombando. Valeu, galera. Valeu pela força mesmo. Tamo junto. Tamo junto. And the price of Bitcoin crashed. And if every government, every other government in the world had done that, um, I think it, it it would have at least set Bitcoin's progress back by many, many years, um, if not sort of stopped it in its tracks. Crypto exchanges are interesting. They're way, way more central to crypto than NYSE or CMER, traditional finance and the reason for that is that they're more than just a matching engine right when you think about if you as a retail trader go to buy apple stock you don't go log on to nyz.com right you, you you open up e-trade or robinhood some sort of gui front end um, create an account there try and buy a stock they pass it off to some you know payment forwarder flow hft firm Which then it off <risos> <Nossa>. <risos> Mais um drop, valeu. Caramba, o Elber, obrigado, cara. Também, olha só. Galera agradece aí o Elber, ó. É Mr Lotus, Capitão BR, Marolo JP, Lona FX, Pagorol. Valeu, galera. Obrigado. Obrigado Elber. Obrigado. Obrigado, Monstro. Aí do Monte dropou para quem? Deixa eu ver ó. Hélio Pinheiro, o Porrid, o Briop, Baby, PartyJoy Joy e Tamura. Kalil também agradece aí o Monte. Galera, agradece o Elber, tá? Aí porque vocês vão poder participar do sorteio da Trezor. Estamos em 52 de 150, 35% já completou hoje, né? Peter, obrigado pelos beats também, cara. Valeu a força. E completamos o hype train nível 5! Completamos o. Caramba! Valeu! Valeu mesmo! Obrigado pela força! Segundo hyptrend da história! If you look in crypto, there's only three: the buyer, the seller and the exchange. The exchange it's i mean it's the the match engine it's the risk engine the liquidation bot it's the clearing firm it's the custodian it's a retail gui it's the institutional api connection it's the website it's the brand it's the customer acquisition tool it's a product design all of that rolled up into one product and that's what you see when you you get coinbase or ftx or binance or, or any of the other top exchanges is that you know they really are more than half of the total operational infrastructure in crypto um, so they're really really important in crypto Tell us a little bit about firstly I'd like you to start with the role of coinbase in crypto history particularly here in, in the United States uh, and then also leading through that that auspicious or inauspicious time period yeah I, I think it was more auspicious than not the uh, so so I, I view coinbase as as the the on-ramp for the layperson into crypto you know, it's its whole role and, and you know credit Credit Brian uh, and Fred for doing that, the founders. Is they positioned uh, they positioned Coinbase as the simple, safe way to buy crypto, and specifically when they started Bitcoin. Right? and it's hard, to, it's hard to remember now maybe, but you know, back in you know, 2012, 2013, 2014, trying to buy Bitcoin was sketchy. Right? you went to these kind of anonymous sites and you you had these enormously long character strings that you had to put in and you had to store it yourself on your hard drive or it, not the most user-friendly experience and so part of the magic of, of, of coinbase was that it made it much simpler okay and it I think you know there's people who argue that oh it it, it goes against the ethos of, of, of crypto because it's a centralized solution but the fact is it brought millions of people into crypto who would otherwise not have done so. A Coinbase trouxe realmente, de fato, né, isso é um fato. Trouxe milhões de pessoas para o universo cripto. Milhões de pessoas para o universo cripto. São centralizados? São. O que aconteceu recentemente? Quantos milhares e milhares de pessoas não foram hackeadas por causa de uma vulnerabilidade já que eles estão, para facilitar tanto para o usuário, eles estão armazenando a chave privada. Eles guardam a chave privada. Falo sempre: se você não tem sua chave privada, a cripto não é sua. Not your keys, not your coins. Essa é uma máxima do universo cripto. Nossa, está dropando aí um monte de, de dog aí, ó. Um monte de dog novo. Do Hype Train, do emote. Valeu, valeu. E aí, a Coinbase esses dias. Sofreu aí um hack. A gente viu, a gente acompanhou. A galera reclamando que os saldos estavam sumindo, gente vendo o saldo sumir, não conseguia contato com a Coinbase para ter suporte, né? Porque os caras. Né? se lá Você que se lasque. Você que se lasque. E aí, a opção sua. Quem vai ser hackeado? A exchange centralizada. É muito mais fácil hackear um ponto central que tem milhões de chaves chaves privadas para acessar as coisas do que hackear milhões e milhões e milhões de pessoas individualmente? né? E por aí vai. okay we wouldn't get the adoption of today the exchange, a, exchange is kind of to the functions that a centralized exchange does But the é Um, the, the decentralized exchange, especially in the way we know it today, or the most common form of a decentralized exchange, is using blockchain to run. So, a centralized exchange is a piece of software that is separate from blockchain, runs in an um, infrastructure that is uh, on AWS, so Amazon, Google Cloud, or in any data center in the world. While a decentralized exchange instead runs the its entirety of operations on a blockchain as a smart contract. There are two uh, main functions of a decentralized exchange. One is to be more transparent. Ah, o Kiko pegou Kiko Tier 2. Por isso que is tá com. To, um, com o Kiko pegou um, Tier 2. <laughs> Valeu, Kiko. Pegou Tier 2, uh, desbloqueou uh, Elon e o Doge, cara. Legal. Today, all of the Bitcoin exchanges are centralized. Da hora. Um, there aren't really decentralized Bitcoin exchanges today, at least not any that operate with any significant scale. Um, that will change pretty soon through some projects that I, I won't mention here. But um, decentralized exchange will come to Bitcoin soon, and it's already been existing within the Ethereum ecosystem uh, for a long time. This means that people will be able to trade uh, freely with each other in a decentralized way. It means that people will be able to earn an interest rate in a decentralized way without having any custodian or any intermediary that can block your transaction or prevent you from accessing those prices. Just guru. So the, the point of all this is just that they are extremely They're extremely equitable. Do you mind kind of running through a variety of of custody options both that are held by someone else and then custody that that you're also holding? Yeah. So the issue of custody is really important if you're going to be involved in cryptocurrency at all. And it's something that is entirely new and different from how the normal banking world works. So, most people are used to their banks or their financial institutions. And if you have money, it's held in your bank. If you own stocks, they're held at some brokerage. Bitcoin comes around and you can actually hold the bitcoins yourself. So, there's no one that's holding it for you. You, you have a private key secured somehow, and you are the only one with access and control to that private key. This is what's known as um, controlling your own keys or, or self custody. This is the proper way of holding cryptocurrency. Um, now. O que ele fala é o que a gente sempre fala aqui no bloco, né? As exchanges centralizadas, elas têm a chave privada. Ela facilita a sua vida? A usabilidade é boa? A usabilidade é boa. Mas a segurança fica extremamente comprometida. E aí a gente tem as exchanges descentralizadas que chegaram ao mercado através do Ethereum e estão chegando ao Bitcoin neste momento, tá? Logo mais pouco tempo teremos exchanges descentralizadas realmente descentralizadas no Bitcoin. Na exchange descentralizada, você é o detentor da sua chave. Você vai local o seu recurso em um smart contract, não é um custodiante externo, não é alguém que vai poder roubar e fugir com as suas criptomoedas. A não ser que seja hackeado. A gente sabe que os DeFi estão sendo hackeados, que as DEX, as exchanges descentralizadas estão sendo hackeadas, mas isso é tudo parte de uma fase do protocolo que ainda não é muito maduro mas isso está sendo aprimorado, está sendo aprimorado a cada hack que acontece é muito mais difícil de acontecer novamente porque os protocolos eles estão se aprimorando, estão olhando para as falhas de segurança, estão melhorando os protocolos de segurança então num futuro muito próximo além de poder fazer colocar o seu ether ou suas criptomoedas genéricas num smart contract, para ganhar algum fizinho, para poder fazer empréstimo sem ter que pedir a benção de um banco, você vai poder fazer isso no bitcoin também, de maneira descentralizada, sem que alguém seja custodiante da sua cripto. Because you can do that doesn't mean that you have to. There are services which will hold your crypto for you, similar to how a bank holds your money for you. And it's okay to use those systems, but you need to understand why that's different and what the trade-offs are. So, you know, everyone has heard of Coinbase at this point. Coinbase is custodial, which means that they hold users' funds. So they operate much like a bank does, in that you have to trust them. <laughs> they are a very trustworthy company, but you still have to trust that, them as a third party. A lot of people will buy Bitcoin and it's held at Coinbase and they never realize that that's the <laughs> way to use it is to hold it on your it is. Phone. <laughs> <That's important. laughs> Is because the, the most critical essence, the, the essential property of Bitcoin is that you have sovereignty over it, which means you have full control with no one's permission required to use it. That property only exists on the Bitcoin that you're holding yourself on your own keys. If you need Co Coinbase's permission to withdraw or to send or to interact with your money, um, that's no different, better, or worse than a, than a bank. If you have your Bitcoin on your own keys, you then achieve the full self-sovereignty over your value and over your money So it's really important to understand that the trade-off here is that you have to use it securely If you lose that key And you haven't made a backup your money is gone um, If you encrypt it and you forget your password that money is gone If you não not backup your chaves and e you perdeu your chaves your Bitcoin is gone tem as suas chaves e não fez backup das suas chaves e você esquecer a senha para descriptografar a sua chave seu bitcoin se foi seu dinheiro se foi tá então a gente tem de um lado segurança e soberania auto a gente tem do outro facilidades onde deixar com o um terceiro assim cada um escolhe o que prefere fazer desde que entenda adequadamente quais os riscos que você que, que, estão envolvidos né, em deixar uh, suas criptomoedas nas mãos de outras pessoas so it takes a little bit of personal responsibility but just like anything in life like driving a car right that's an important task that all of us need to know how to do responsibly and everyone takes some time to learn how to drive a car you should take some time to learn how to self-custody bitcoin it's not that hard but it requires a little bit of effort and once you do it then you can actually achieve the real purpose of all this stuff which is True sovereignty over your money, and no one in the world can take it away from you. Will that choice be heavily directed by people kind of looking at it as convenience over like privacy and ownership? Yeah, convenience, privacy, ownership, and then just the security model are all all relevant here. It may be more convenient to hold some Bitcoin with a custodian, so that when you need to sell it, you can sell it. The trilemma do um, but it's less secure, and you're trusting that party. So you're making a, a trade-off, and you need to be making a conscious decision if you're doing that. Most people don't have all of their Bitcoin in a custodian or self-custodied; they have some kind of mix. And the important thing isn't to do all or one of the other; it's just to understand the trade-offs and to know how to use those trade-offs well. You mentioned Mount Gox. Can we kind of pull back there and just give the, the listeners or the viewers um you know mini understanding of what that story was? Yeah, so the the world's one of the world's first cryptocurrency exchanges, and back then actually, they were just called Bitcoin exchanges. There were no other cryptocurrencies. There was Bitcoin and that that was it. it, was a company called Mt. Gox, and that was an acronym for the original website stood for Magic the Gathering Online Exchange. And ah, the guy that started it had been magic Magic the Gathering overlap ele Não sabia que o Roger Verde tinha jogado Magic the Gathering. joguei muito Magic. E um dos meus irmãos era mais viciado, viciado horrores de Magic. Colecionava os cards, tal, pasta de cards. see the mount gox office building out of the window of my apartment that's how close it was and uh, they enabled people to be able to buy and sell bitcoin all over the world and it became more and more popular and became a, you know, a bigger and bigger deal but it turned out later on that they were running they had been hacked and they had lost a huge amount of the people's bitcoins and they were running a fractional reserve bitcoin platform there and it wasn't until much later when people finally figured out that it was a fractional reserve system the entire thing came crashing down, and people lost a huge, a huge, huge amount of Bitcoin, huge amount of money because of that. But I think that that's another powerful example of why it's so important for people to be able to hold the cryptocurrencies themselves on their own device and not have to use custodial platforms. And now I want to switch to a, another one of the major institutions uh, of the early Bitcoin space. Sir, não era só o problema de ser uma exchange ter sido hackeada. Estão fazendo reserva fracionária, né? Todos esses sites que propõem alavancagem Bitcoin do, do, do além, né? you mentioned in your ted talk that of course of mount gox which at the time in 2012 fairly reasonably you suggested you know if users don't want to download the full you know bitcoin core they can they can just you know go on mount gox and and do their exchanges there tell us a little bit about again what that institution means what its legacy was a bit of the story sure so so there are effectively two ways to get Bitcoin, right? The first is you earn it online by effectively mining. Mining is a way to basically crypto moeda pam pam, pam pam bitcoin pam pam crypto moeda Bitcoin for at least a few months. You can actually <laughs> Boa, I did. I actually won Bitcoin, lots of Bitcoin, most of which I gave away. A criptomoeda e Bitcoin, man. Uh, by just using like a MacBook or, or, or some PC notebook. I actually was able to get the software to run on Linux. Or, or, in addition to mining or winning the Bitcoin, you could go to somebody else who would send you the Bitcoin in exchange for you getting them money somehow. Right? And there was ways to do that peer-to-peer. -peer. Like you could use in the United States something even like a Craigslist to say, "Oh, I'm selling Bitcoin," because nobody really thought about, "Oh, selling Bitcoin is equivalent to like a Western Union business, like it's a regulated money service business." Nobody even thought of that. Bitcoin was more like a product, like you would like a Beanie Baby, a collectible you might sell on eBay right so, so but, the, but then the other thing you could do to sell it was use a central marketplace now today there's lots of exchanges right i, I run a trading app that lets you buy and sell bitcoin but in the earliest days th there were none so somebody had this brilliant idea right in, in i think they were based in japan that, that they would create this new, new marketplace that would let people say here's how much bitcoin i'm willing to sell here's what i'm willing to sell it for Somebody else would say, Here's how much Bitcoin I want to buy, here's how much I'm willing to pay for it, and it would match them together. We call that an order book. So, this order book would take sellers, buyers, match them, and they would the, the buyer would have their Bitcoin, the seller would have their money, just like any other marketplace. And this was brilliant because it, mean, it meant anybody in the world could now get access to Bitcoin in exchange for their government fiat money instantly. Right? The challenge was in the implementation of this Mt. Gox website, it was not built in a very secure way. And that led, unfortunately, to a series of hacks, which actually led to the demise of Mt. Gox and the theft of pretty much all of the Bitcoin that had been. Oh. <laughs> Michael Berline Clayton, Giftedier, um Subito, Ronaldo Berline Rede. Valeu, Michael. Valeu pela força. Valeu pela força. Tá, Ronaldo, agradece o Michael aí, cara. Tu é sub no canal. Agora tu tá inscrito no canal, vai poder participar do sorteio da Trezor, né? Mas como você vai do sistema monetário para o Bitcoin? Você precisa de on-ramps e off-ramps, meaning I eu preciso de uma maneira de entrar no Bitcoin. And get out of my old money. Well, you need some type of trusted third party to do that. Or, worst case, you meet somebody in person, you hand them cash, and they hand you the Bitcoin. But that's not a very scalable solution. So, the marketplace or the exchange is meant to be a scalable solution to do that. The challenge is we're now trusting these exchanges like Mt. Gox. And, and, and if they're not implemented correctly, you end up with the failure of Mt. Gox. What was the issue with mount Gox? So there was a, a hack, right? And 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 what was this devastating to Bitcoin? Was this another moment that things could have gone very wrong? Yeah, I mean, there was a very slow motion hack of of Mt. Gox. I think God, it was so complicated and convoluted the the cause for it that I still almost can't get it all straight in my head. But I. Um cara, cara filmar o negócio inteiro dentro de uma Gox, And Mark Karpeles, this guy in Tokyo who was running Mt. Gox, was aware of it, but was trying to kind of plug the holes. And you know, it was one of these situations where he's like sticking a finger in over here and they're coming out over here, and then he sticks a finger in over here. And at some point it just, he just realized that basically all the bitcoins were gone. And I remember thinking this this might be the end of Bitcoin. This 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 could do it. And I think a lot of people felt that way at that point. You know, if you had tanta coisa que o cara podia like, colocar no fundo verde. Like, you know, you know, o cara colocou uma salmão. And nobody knew where they were and all these people who bought them and thought they had bitcoins, you know, that money was gone. And you know, it did raise questions about Bitcoin. I mean, of course, of course, there was an immediately an argument that, that Bitcoin hadn't broken. You know, the Bitcoin software kept working. It was just this guy in Tokyo. What he had built stopped working. How detrimental was it to Bitcoin? I mean, even in establishing like an, a, pri a price. Uh, so Mount Gox was hacked a number of different times over the years. I, I think the first hack was in two, or the first public hack was in two thousand and eleven. And at that point, it was the only Bitcoin exchange in the entire world. And so Mt. Gox was offline for maybe about a week. And basically, the Bitcoin economy kind of ground to a halt because nobody knew what the price of Bitcoin was. There was. When Mt. Gox went offline, I think the price was like $15. But had the price moved down to 10, had it gone up to 20, nobody knew. And so all this commerce that was happening on Bitcoin kind of ground to a halt. And we needed some sort of price discovery mechanism for Bitcoin to, to, to turn back on again. And then a week later when, when Bitcoin, I'm sorry, when, when Mt. Gox relaunched, people could figure out what the correct price for Bitcoin was again. And then the commerce and, and the transactions started taking place on, uh, on Bitcoin again. But without Mt. Gox in the early days, there wasn't really a way to set a price for Bitcoin. And without that price being settable, there wasn't really a way to use Bitcoin in commerce. So it was a, a really, really, really important part of the ecosystem in the early days there. That was not an isolated problem, you know. In those in those years of Bitcoin, every exchange would get hacked. And that was just part of Bitcoin. And it and it showed a weakness of Bitcoin. You know, you, yes, the Bitcoin software worked, but the Bitcoin software was too complicated for most people to use. And so they would use these wallets created by these exchanges and they would store their Bitcoin there. And it was because it was so hard to use the basic Bitcoin software that they would go to the exchange. And so in some ways, the kind of basic intent of Bitcoin, which was to you know move to a world where you didn't have financial institutions, it you know it had fallen flat. People were just using financial institutions. They were just using new, worse financial institutions than the old financial institutions. They were using Mount Gox instead of Bank of America. And trust me, you would rather have your money at Bank of America than at Mount Gox. And that was you know what Bitcoin was at that point. In some ways, that's still what it is you just have new bank of america's you have junto most people are not using bitcoin in the way that it was envisioned which was you know a way to hold your money be your own bank you know there are people who do that there are definitely committed people who do that and you can do that and that's significant but you know most people are are just holding their bitcoin é, Peter, concordo, concordo bitcoin institutions <laughs> and Mt. gox was the first big one of those and those central Bitcoin institutions are, you know, they're honeypots. They're the place that hackers want to go. And hackers have managed to get into most of them. Do you have any stories of of like one or two attempts uh, that you can talk about that, that you think are the most interesting and, and wowed you how like, innovative their, their plan was? Um, yes, that's definitely one. Because basically, a group of people broke the internet to attack my wallet basically what happened uh you have to understand internet is um, built on very very old technology and we are everyone is hoping that everything will work can we continue by chegar a a falou que o cara quebrou a internet para hackear a uh, Gox porque reputation. a internet tem uma tecnologia so, muito antiga uh, if one point in, in that re reputation circle fails, the whole thing can fail that point in time these people were able to um, get access to one of the internet providers i think the provider was based in oregon and send a malicious malicious message saying my wallet no longer exists with amazon that's where the my wallet is hosted it does not no longer exist with amazon it exists in russia data center in order for it to work they had to send a large enough message, so it does not only um, attack my Ether wallet; it attacks a group of like a huge set of websites. Because of that, some of the major Amazon-like uh, websites hosted in Amazon went down during this period of time, which was like two hours, and everyone, like literally the whole world, was trying to figure out like what's happening. And I was I woke up middle of the night like because I got a call. Post saying uh, okay, like my wallet is take, trying to take you to a different website, and there's an SSL error, and all this, and I woke up trying to figure out where what's wrong because like I looked at my setup, like everything is perfectly fine, no problems, like from our end. Within like hours, security experts on DNS started uh, tweeting saying, "Okay, it looks like something's wrong with like Amazon DNS. Looks like it's sending people to like." different servers outside of uh, us and all that and took a while for them to figure out like actually who what, what which site was the the targeted site mm. and turned out to be my um, mm. fortunately for our users they did not do it properly did that terrify you of course like i was trying to figure out like that two hours was like in, like insanely scary, like trying to figure out what's happening because I have to know the problem in order to fix it. And after that happened, like a lot of security experts, like DNS, especially like specialized in DNS actually reached out to me. Cloudflare was one of them. Um, and they actually did a report on it and it was also covered by Forbes, if I'm not mistaken. It was big, I mean, that's how far these malicious actors will go. Was the assumption that it was a state-sponsored actor? Not sure. but some, whoever did it has to have a lot of money in order to accomplish that attack. It it's not easy to support because we are not talking about just one website. we're talking about like 100 and or like uh, last time i think it was like 100 to 150 different websites and that much traffic going into your server. it's, it's a regular server cannot handle it. Right. so whoever did that had to have a lot of money to pull that off. O que os caras fizeram foi um ataque da MyEtherWallet, onde houve o um redirecionamento de DNS. Os caras hackearam os DNS da Amazon e redirecionaram a MyEtherWallet para outro site. Tá? Esse hack aconteceu, acho que foi em 2015. Que aconteceu. Foi 2014, 2000... Não, 2015. Não, desculpa. MyEtherWallet aconteceu 2015 para 2016. É, final de 2015 provavelmente aconteceu esse hack. E houve o um redirecionamento, o hack da Amazon. E por conta disso, a MyEtherWallet colocou outros controles de segurança para você tentar verificar o certificado, olhar outras coisas, porque o que eles fizeram basicamente foi redirecionar o domínio do site para outro servidor que fosse malicioso, e aí as pessoas iam colocar suas wallets lá e os caras roubavam as o, o conteúdo das wallets. Basicamente foi isso que aconteceu. I mean, that's what happened to most people who own bitcoins early on. They lost their bitcoins in some exchange theft, and you know, again, drugs were an important part of the early commerce in bitcoins. When the Silk Road died, it was quickly replaced by new alternatives, and um, I think bitcoin people don't like it that that was what defined bitcoin early on. But I think that did define bitcoin early on, and. And in some ways what what's most interesting about the Just TV, melhor que sec, né? Deverá provar o de futuros de Bitcoin do Bloomberg. A gente tá vendo primeiro aqui, hein? a gente tá vendo primeiro aqui. And I think again this is somewhere where Bitcoin purists like to think, "Oh, sure, the government it," but, you know, cara, para o cara de cinga vermelha. Olha o chat alastrando, aí. Ô, hoje. If you couldn't go to an exchange and buy a Bitcoin. Pô, eu não vou conseguir very, assistir, very, very mano. Eu não vou conseguir assistir. cara. o que você fazendo com a gente? Bitcoin on the street or, you know, doing a, uh, an exchange online with somebody who you couldn't trust. I mean, it was exchanges that made it possible for, for, for a broader crowd of people to access this. And then when Mt. Gox collapsed, that was a philosophical moment for the ecosystem because a lot of the core developers of Bitcoin, the custodians of Bitcoin, had their money on Mt. Gox. So it would have been very easy for them to say, well, this is a catastrophic event. Let's have a bailout. Let's reverse the transaction so we get our money back. They didn't do it, they took a loss. In some cases, millions of dollars of money just gone. And a lot of these guys were poor before they went to Bitcoin. That's so all they had. And they had spent years of their lives working on the protocol and they had amassed all this fortune. They left coins there and they're taking like a 50%, 60%, 70% net wealth hit uh, from one event. And they could have easily reversed it. They wouldn't do it. They said it would compromise the integrity of the system, it would compromise the integrity of Bitcoin. So that to me said, okay, the philosophy is here to stay. Code is law. These guys are not going to change. This protocol does not change for anybody. This is the only event. Where you can kind of get a do-over if you want to, and they didn't take the do-over. So that was a test that the U.S. financial system went to in 2008. And what happened? We failed the test. Too big to fail. They got bigger. Bailout, bailout, bailout. The uh, quantitative easing never ended. The national debt is now like 25 trillion dollars. It's a crazy number. You know, it keeps growing when uh, bill clinton left office, it was $4.5 trillion. look how quickly that number went up. Uh, and then they just lie. they say, oh, well, you know, uh, inflation's uh, 2%, 3%. the price of timber's up 117% this year. you know, so there's an implicit dishonesty in the legacy system. but in the crypto system, no matter if it gets hit or has a failure or a crisis or an event or something happens that's inconvenient to an individual or a company, we just deal with it. e we move on, but the integrity of the system, the philosophy of the system is maintained, it's preserved and it just keeps going. Let's talk about. Nossa, ele deu uma porrada no Ethereum agora, né? Ele deu uma sapatada sem tamanho no Ethereum, né? Porque a integridade, a integridade não pode ser comprometida. Está na filosofia das criptomoedas, tá na filosofia do Bitcoin e no geral e sem sombra de dúvida, ele defende isso até a morte, né? Porque o Ethereum, na primeira oportunidade que teve, olha só, Mt. Gox, teve um hack multimilionário. E o pessoal do Bitcoin falou: hum, perdeu? Perdeu. Aconteceu com a plataforma, não foi com o protocolo. E paciência, deu errado com a plataforma, aprende com isso, segue a vida. Na primeira falha, num erro que aconteceu no Ethereum, o que fizeram? Fork. Mudaram, mexeram na integridade, né? comprometeram a reputação e a integridade do sistema. Comprou isso, na época, eu estava desenvolvendo o projeto do Mudamos, comprometeu até o uso do Ethereum. Com o Mudamos, a direção do pessoal do ITS virou para mim e falou: Cara, a gente não pode correr o risco de, ap de apresentar um projeto de lei no Congresso que está registrado e autenticado numa plataforma como o Ethereum e chegar lá e falar: Mas não é esse o blockchain que o pessoal. O pessoal deu rollback, voltou atrás, mudou o histórico, comprometeu até esse projeto. Eu estava dizendo, eu estava desenvolvendo os smart contracts e testando os smart contracts para mais de um milhão de registros, tudo, no Ethereum naquela data, na época que aconteceu, no dia que aconteceu. Né? E eu, aí a gente mudou tudo para o Bitcoin e redesenvolvemos toda a plataforma para poder utilizar o Bitcoin como plataforma principal de registro do da, das dos projetos de lei e das assinaturas do, de autenticação das assinaturas do, do mudamos tenso foi tenso prejudicou o um projeto inteiro por causa disso. So yeah so one of the things i think about cypher trace is that we like to help the community and it's about people so every day we get people who communicate with us which is. You know, my crypto got stolen. I, um, I got fished, and they hacked my credentials and stole my crypto. Um, I fell for a romance scam. You know, I felt this person. I was in love with them, and they needed money to pay for their travel or their passport or start a business. You know, these romance scams. Oh, I saw Elon Musk was offering on Twitter to double my bitcoin if I sent him money, so hundred thousand dollars and I never scamzinho make that, lá do I musk personal for us where we get probably half a dozen maybe a day of these coming in, which are people who are in desperate need that need help. And so what we've done at Cipher Trace is you know, we, we try to help these people. But there's too much of it for us. So, what we did was, we worked with a dozen different universities around the world uh, to basically enable their graduate students who are in uh, computer security or financial crimes investigation studies mm -hmm. to give them cipher trace tools to train them. And then we give them these cases. So, we help connect them to the victims so that they can then work on those cases, talk to them, understand their situation get the color around the case, get the emails about it and all that stuff and then try to help them get their money back. And in many cases it's important you know because some people lost five or ten it's meaningful like, it might be 50 or 100 percent of a person's life savings, it might be their rent. So we really think that providing that community service where we're helping bring investigators into the fold, connecting them with victims enabling that whole thing so that people can get some help i think that's important for us got it and, and just to go through that a little more if you were to say blockchain uh, would you say that it's just a long list of every transaction but you can't really see who it went to and from and, and you guys are then going and connecting those dots sure that's a simple way to think about it as much as you can say what are, what are, what are how do you guys bind some of that if no one knows uh, Who's sending anything? How do you uncover it? Many different ways. So, um, sometimes, so we don't try to, at Cybertrace, we don't try to find out the name and address of an individual. We're not interested in that. And that's your business. What we try to do is help companies solve the problem of am I receiving, for example, stolen funds? Should I freeze it? And then help the victim say, oh, I got this stuff stolen. Oh, it landed over here. Can I recover my funds? simple example right so we don't have to know who is the name and address of the person that stole your stuff we just need to know where they deposited it so that we can put a freeze request on it and you can hopefully you know hopefully go get your money back sure. so there's that so figuring out who are all these exchanges around the world which addresses do they control across different currencies then the next one is digging down into who are the bad guys so who are the ransomware actors where are they sending their funds to? how are they putting intermediaries in between? because at the end of the day, i mean, no one likes ransomware except the bad guys. it's locking up hospitals, government agencies, companies, small businesses. you want to try to stop them at some point. so being able to identify those funds flow and where they're cashing out and try to eventually, you know, put some people effectively in jail to hopefully stop the problem. why does that motivate you? like why are you motivated to help people? Isn't it the right thing to do? It's <laughs> the ethical cool thing to do. But I think, like, we do it for free, you know? I mean, well, it's not for free. We, it costs us money to do it, obviously, right? We don't take a cut from any of it. I just think it's the right thing to do. But also, doesn't that help build trust in the community that there's somewhere to go to? That it's not just a Wild West, like, somebody actually cares? And, I mean, like, if you, for example, had. Ten thousand U.S. dollars worth of Ethereum stolen. Whether you got fished out of a fake MetaMask uh, download that you got of Google or you know whatever it is, um, if you go to the FBI, they're not going to care. If it's less than five million dollars, you're not going to get the FBI or the Secret Service to be able to do anything. They can't afford to put a person on it you can submit it to a government website that just gets added to the database. and sabia que a cifra tinha esse trampo lawyer, que lhes ajudava as pessoas. for the first five hours, so where are you going to go? so we think that having that facility where we're, i think, enabling the community to at least have trust in the system that somebody cares and connecting them up with students who care too and have the tools and the passion to do it is a valuable community service. Olha que interessante, eu não sabia que a Cypher 3 tinha esse serviço. Então, isso é uma informação muito importante para todo mundo do bloco, tá? Ele falou assim: casos onde a pessoa perde, perde 10 mil dólares em Ether, ele falou: é muito pouco. Aí você vai lá no FBI, os caras vão olhar para você você vai ah, assim, se lascou, problema seu. Ii, azar, né? Acho assim que você perde 5 milhões. Aí eles vão olhar para tua cara. E aí os caras fazem esse trabalho voluntário de tentar ajudar. Ele falou, a gente não consegue absorver todo o volume, mas a gente tem parcerias com universidades onde a gente treina as pessoas, os estudantes, para pegarem esses casos também. Então, a gente fornece ferramentas de graça, eles podem ajudar de graça a tentar fazer o tracing, o tracking e encontrar onde que está onde que o dinheiro, as criptomoedas, onde que ela está parado, o que, que aconteceu e tentar efetuar o bloqueio junto ao exchange para que a pessoa possa recuperar. Né? Então, olha só que trabalho interessante. Eu não, não tinha ideia que a Cypher Trace fazia esse tipo de serviço. Então, para o bloco, já sabe: se um dia acontecer de você perder suas criptomoedas por algum motivo, ah, instalei um software, me roubar, não sei o quê. De repente, entre em contato com os caras. Pode ser que a partir deles, ou a partir de alguém que eles indiquem, você consiga reaver as suas criptomoedas aí. Num caso de você foi escamado, você passou por um phishing, alguma coisa, um ransomware, né? Pode ser que esses caras venham, tenham alguma maneira de te ajudar. Então anota esse nome: Cypher Trace, trabalho voluntário e é de um valor inestimável para toda a comunidade. Fique esperto aí, Bloco. Muito boa informação. Ponto o FTX na 2018 está chegando, e é the exchanges as they were at the time are complete disasters um, and particularly the derivatives exchanges are um, just not getting where they need to go and then on top of that there's just a lot of poor product decisions that compounded and we basically felt like look we can build a better product than that at this point like it's it no longer can be the case that they're just like secretly optimizing for things we don't understand like i'm sure they are but like this has cost them too much. Like at this point, they're clearly just made like, you know, the way we'd build it would clearly just be better. Was it that you were doing what already existed better, or you had a few niche outlier features that grew? It's not quite binary. There's a spectrum there. And it there were some bigger decisions and just a large number of smaller ones put together that made it the same type of products, but just structured a bit differently and in a lot of ways trying to structure it in like the way that made sense to us it's one of the few things where you can come up with a, a, a of FTX. for the general public that's utilizing crypto and utilizing uh, centralized exchanges do you think they understand how much people like you or, or your peers care or take their deposited funds seriously or Understand the responsibility that you feel to, to the customer. Do you think there's a mismatch there, or they understand? Well, sometimes you, you of course, you get angry, um, angry customers, and uh, that, that's that's pretty normal, right? But I believe that um, it's not clear to the public how we really care, and how developers that are in the development team of exchanges really care uh, of um, of people's money. You you might be right there. Uh, I believe that uh, many do, many customers do, otherwise they would not deposit uh, uh, so many funds on an exchange. but uh, you should you should see how, how much our developers, customer support and everyone in in the company care about keeping their the, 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 our customers' funds safe. So for for our guys, it's not just a job, right? they They feel that, if they fail, if they, there is an issue, that is also even a simple issue in the platform. They if they feel that they would let our customers down. So wh when I talk to my guys, I always tell them, look, you, you, have to, um, you have to code, you have to build something that is resistant to the wrath of God, right? You don't, you, you don't want to create something that the first sneeze will uh, will make it everything fall, fall down. Because here is the thing, right? So if you give me one dollar or if you give me one billion dollars it doesn't matter right i have i have to have respect the highest respect for your money because um, if i lose it i will create an issue for you i will damage your life i will damage your family so that's why everyone in our team is so passionate and everyone is our team is to is so um, I say aggressive with the code reviews, with uh, keeping the platform secure, and so on. Although I will say this upon reflection, I think it almost looks like the internet back in the 70s. The people who built the internet, a lot of them did it for free. Yeah, they might have had university jobs and things like that, but they built it because they were passionate about the vision of democratizing information and connectivity around the world. Tim Berners Lee didn't build the World Wide Web because he was getting paid to do it. He built it because he believed passionately that this would change the world. And I think that the cryptocurrency community, the Bitcoin community is the same. They believe that it will change the world for the better. It will give individuals, you and me, my mom, the person in Venezuela who's like got their currency stuck, somebody in another country who's got massive currency inflation. It will give them ability to democratize and control their own money. In a digital world. So, there's so much going on in the cryptocurrency community of people who don't do it for the money. They do it because they passionately believe it's right for human freedom. And, you know, money is kind of speech at some point at the end of the day. So, free speech is important, freedom of ideas is important, but money is important too because it's part of it. It's what makes these things happen. And so, I think it's a wonderful community where you'll get a software programmer who works all day and then comes home and is tired and will sit down and write code on a ethereum project a bitcoin project or their own cool thing and they do it for free because they believe it's good same way you get these students who you know go to school all day and then come home and work on people's cases to try to recover their money uh, it's, uh, it's a, an amazing community and it's helping everyone it's helping the kids it's helping grandma and grandpa it's helping average investors, anybody who's ever had a problem and it helps get people up into the community as well and you know have sovereign control of their money does money make you happy and can you describe in the most simple terms what your goal and mission is in the world? Yeah and you know obviously some amount of money does no one likes to be starving and so you know the sort of trivially answer trivial answer to that is like, I am happy that I'm not in absolute poverty, and it really sucks to be. Um, but you know, the other piece of this, and sort of study after study has shown this, and I think it just is, is also sort of like intuitively seems pretty clearly, at least mostly true, is that the the sort of like amount that money makes you happier trails off pretty quickly, right? Like at some point, you're buying your second car, and then you're buying your third car and you're kind of like i don't even know why i need but you just run out of things to spend money on that are clearly going to make your life better right and and that's just like true for for most people so i think that's sort of like you know one piece of this um and it's certainly true for me i'm not super materialistic you know i'm not really a big spender on myself um but you know outside of that um you know even if i were it sort of isn't what matters the most There's a lot of ways that you can have impact on the world. Um, and some ways that you can have quite a bit of impact on the world. Claramente não é fazendo o que ele fez com o um cara lá and, and end, que eles trocaram sort of, os termos da FTX de um know, dia para o outro para não pagar o cara por um erro que eles cometeram. I think the people I, I can think of who've done the most good for the world are working or founding or really charging forward with organizations that are directly changing the world and uh, you know I may never be able to have the impact that that some of them have had. Legal, legal, We learned coisa muito importante aqui hoje, hein? Sobre a própria we we a gente não sabia Todas as informações sobre a CipherTrace, que eles tinham esse trabalho voluntário, importantíssimo. Importantíssimo. As pessoas às vezes perdem aí quantidades pequenas né, para scamming, para scammers, para ransomware, para phishing, né? E aí ela não sabe para quem, é quem recorrer ou como tentar recuperar, pelo menos, né? Às vezes é a, é a, a grana que o cara tava guardando, e de repente a Cipher Trace pode te dar um caminho vale a pena ficar de olho, anota esse nome. Se você está assistindo Morning Crypto, guarda esse nome porque pode ser que ele venha te ser útil em algum momento, tá? Pode ser que ele venha ser útil em algum momento. Pois é, tá? Então vocês aqui do Morning Crypto sintam-se privilegiados, privilegiados, tá? Então, galera, vamos lá, Para encerrar a live de hoje, primeiro, primeiro, em primeiro lugar eu vou abrir aqui... Cadê? Espera aí que eu perdi. A gente viu que a Doge estava em queda constante, né? Então, em primeiro lugar, eu vou abrir aqui para segunda-feira. Já vou deixar rodando. Segunda-feira é dia 18. Segunda-feira, dia 18. Opa, que eu fiz besteira aqui. Nossa, um do 10 não, fechar, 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 fechar. Que é isso. O negócio abriu, não era. É dia 18. A copy of copy. Ninguém entrou. Deu tempo de fechar. A variação da Doge estará positiva ou negativa em 18 do 10. Então tá aberto aí. Tá no chat já para vocês. Tá? A variação da Doge estará positiva ou negativa. Dia de segundo, próxima segunda, próxima segunda-feira, 18 do 10, episódio 104 do Morning Crypto, beleza? Então esse é um. Dois. Sorteio dos mil sites de hoje. Temos neste exato momento: 36 participantes. Temos 36 participantes. Se você não pegou seu ticket para o sorteio, Pegue o seu ticket neste momento, tá? Tem a galera que está assistindo, pegue o seu ticket neste exato momento, porque são os últimos segundos antes de eu clicar em encerrar sorteio, tá? Então, quem pegou o ticket para o sorteio de hoje, pegou. Quem não pegou, sinto muito, meu amigo, mas você teve a sua oportunidade, né? Você teve a sua oportunidade. Não pegou, não pega mais. Tá? Inscrições encerradas. Então vamos lá para o nosso tradicional. Que rufem os tambores. E quem será o participante do Money sorteado e sortudo de hoje? <laughs> Michael Peyton! O nosso artista Michael Peyton! Michael, Michael, você se encontra no chat neste exato momento, meu amigo? Se você se encontrar no chat, teremos temos o nosso Tiago definitivo. Se não, regras do chat. Regras do chat. O chat definiu. Michael Clayton está presente. Estou concluindo aqui, Michael. Parabéns. Primeiro, obrigado, pela sua ilustre presença, nosso artista Michael Clayton aqui no nosso chat hoje. Completo, tá? Tô transferindo para você nesse exato momento, Michael. Aqui, ó. Tô mandando para você o link para você resgatar o seu Satoshi, tá? Cadê aqui, ó. Vamos achar o Michael Clayton aqui na lista, que eu sei que eu tenho o um Michael Clayton aqui, ó. Michael Clayton. Então tá aí, tá? Lembrando que você pode sacar o seu Satoshi utilizando a sua a wallet, a Blue Wallet, pode ser o Wallet of Satoshi, pode ser a Breeze Wallet, pode ser a que eu venho indicando aqui bastante, que é a Zibi né, a Zibri, inclusive, te dá um e-mail, é uma espécie de um e-mail, tá? é um endereço blockchain para você poder receber SATs diretamente, tá? é, como está no meu perfil do Twitter. Você pode deixar isso aí disponível no seu perfil do Twitter também para que outras pessoas possam é, te, te presentear, te dar tips, né? podem te dar fazer doações, te dar aquele, aquele trocado né? de, em Bitcoins através da Lightning Network diretamente. Eu super recomendo a Zibdi, mas outras wallets são compatíveis, tá? Várias outras wallets são compatíveis. Na lista aqui de wallets compatíveis, eles colocam a Bitcoin Lightning Wallet, a Blue Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Zap Wallet e a Zibdi, que não está na lista, mas é compatível também, tá? Eu vi que passou recentemente aqui, o, o Miojo colocou uma mensagem, falou, ah, como que eu recupero a minha chave privada na Blue Wallet? Então, a Blue Wallet, você pode ter uma Wallet Bitcoin e você tem uma Wallet Lightning. A Wallet Lightning é custodiada. Então, quem guarda aquela Wallet Lightning é o pessoal da Blue, da, da Blue Wallet. Mas eles deixam você fazer backup do seu canal. Então, você tem um QR Code que eles te fornecem na Blue Wallet para fazer backup do seu canal, tá? E aí você consegue recuperar... Ah, perdi o celular. Recupera através desse QR Code, desse backup, que você recupera os sites que estão lá nesse canal. A Wallet... Bitcoin, ela é não custodiada, ou seja, a chave privada está no seu celular. Então, dentro das configurações da wallet Bitcoin, você consegue exportar a seed ou a chave privada para você armazenar num local seguro. Beleza? Então, tem as duas, tem as duas coisas: uma é backup da, do canal com a Blue Wallet, e a outra é o backup da sua chave privada da, da wallet Bitcoin. Tá? Ah, que bom, Michael, que apareceu aí. quase perdeu, né? Terminou a, hora, a aula. Maravilha. Tenho, tenho saudade, tenho saudade de fazer umas aulas contigo, cara. Ah, faz tempo, faz tempo. Né? Eu, eu tô, tô horrível aqui. Tô muito mal de, de, de prática de yoga. Tô muito mal mesmo, tá? Eu tava bem, né? praticando todos os dias, mas aconteceram umas coisas aí e eu deixei muita coisa de lado, né? Bom, pessoal, então assim, ó. Para este momento, dá aquela olhada para a gente. Tá no Gaulês? Então olha lá, temos 54 viewers. Eu conto com o apoio e ajuda de todos, tá? Por quê? Porque neste momento eu vou fazer o primeiro gank, que é passar o nosso canal, a nossa galera, para o canal do Gaulês. Vamos fazer barulho, eu quero ver. No Gaulês, o bloco fazendo muito barulho, tá? Então, chegando, chegando, chegar, chegando no Gaulês, tá? É a galera do bloco chegando, chegando no Gaulês. Então, fica no chat. Fica no chat, tá? Por mais um minutinho. Eu quero só fazer meus agradecimentos a todas as doações, todos os subs que vocês droparam hoje de presente. Galera, isso ajuda demais o canal. Eu fico super agradecido e teremos logo. Vai acelerar o nosso sorteio da próxima Trezor, tá? Maravilha! Os áudios, as mensagens, os bits, as doações, tudo obrigado. Obrigado pra valer. Obrigado pela presença, obrigado pela sua audiência. Espero que vocês tenham um final de semana fantástico. E nos vemos aqui novamente para o episódio 104 do Morning Crypto na próxima segunda. E neste momento, eu vou começar o raid. O Gank no Gaulês. Galera, se cuidem. Aí, ó. Estamos, lembre-se, estamos numa pandemia, tá? Se cuidem para valer. Juízo com seus investimentos. A gente se vê na próxima segunda. Um grande abraço e tchau. E vamos... Estamos indo, estamos indo! Raid now!